Sua Atlética, com visibilidade a nível nacional, demonstrando toda a sua garra, a força da torcida, suas cores, o sentimento de pertencimento e o amor pelo que fazem, em uma nova era de reinvenção, enquanto se conectam a grandes marcas do mercado profissional de esportes. Isso é o WebLOL. Conheça o maior torneio universitário de League of Legends do Brasil, em uma enorme integração entre as atléticas das cinco regiões do país. Prepare seu time, prepare o grito da torcida, prepare-se para essa euforia. Os confrontos vão começar. Ah! Alô Fabrício! Oi! Olá! Vai ter uma parte. Tá me ouvindo? Com certeza! Ô, oh, que delícia! O uh, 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 uh. que, que é hoje? Nordeste? Ai, o bicho vai pegar fogo, papai! Nordeste não tem erro, não, filho. Os caras do Nordeste são pica! E aí, É isso! Cara? E aí, gente? Tudo bom? já yeah. Multiverso é o narrador? Como assim, como assim? <laughs> Ó, a galera do Iac já tá aí. Boa tarde, salve, amor. Dá-lhe, meu Iac. O Lucas Adorno sempre presente aí também. Aí, André Up. Pô, só as figurinhas carimbadas no chat já, ah, mano. Aí sim, o miojo tá aí, velho. hoje lá, miojo doce, sei lá o nome daquele negócio. Miojo com chocolate. Não sei qual que é. Tropa do miojo, velho. Tropa do é miojo. Isso. Gente, então, muito boa tarde para todo mundo. Estamos aqui de volta mais uma vez, batendo ponto nesse domingão aqui. Pra trazer pra vocês muito mais WebLol, o campeonato de League of Legends desenvolvido pela maior e melhor liga universitária de esportes do Brasil, a Web League, certo? Contamos com todo mundo assistindo durante esse dia aí com a gente. Vou mostrar já os confrontos que vão rolar no dia de hoje, beleza? Beleza. Já tá na tela... Vamos começar agora com a conferência Nordeste. 13h30 aí, previsto para começar. A Atlete aqui contra a O Camaleão hum, Furioso a gente já conhece. Nossa Senhora, Camaleão Furioso! Vocês são de casa, hein, faz? Você é louco, mano. E a Alcateia vai aparecer pela primeira vez. Medicina UFC Sobral. Vai aparecer a primeira vez aqui na live. Então, 1h30 começa aí o joguinho entre Atlético e Alcateia. assim Na sequência, vamos para a Conferência Norte, 17 horas Blackout contra a Alavanca. E vamos fechar o dia às 8h30 da noite com a Conferência Centro-Oeste, Madrasta contra Comp UFMS. Esses são os jogos do ah. dia de hoje. Acho que todas já apareceram aqui. Alô? Não, a. A do Centro-Oeste não apareceram ainda. Não apareceu? Uh -uh. Beleza. Ah, compra o FMS já. A Lunática já, a Lunática já. Pera só aí, jogão? Paulo... Só jogão, amor. Mano, aguenta, aguenta um minuto. Oi. O que, que tá rolando Cara, aí? Por acaso eu tô online no LOL? Uh, não. Meu amigo, acho que fui hackeado ao vivo no LOL. Wordox. Não, oh, peraí, tá sim. Tô! Que é isso? Por... Tô tá jogando uma ranqueada de trash há 26 minutos, velho. Meu amigo, cara! Tu fazendo hello job pra mim, não é possível, cara. Vou entrar em outra conta aqui. Você tem que me chamar em outra conta. Meu Deus, ao <laughs> Tô hackeado. <laughs> hello job ao vivo. Pô, teu mic tá... tá estourado. <laughs> estourado Pera e dando aí. eco. Pera aí, guys. Pera aí que eu já resolvi isso. Primeira do dia, né, guys? Tá ligado, pô? O Valsano. É ah. o de Tibia lá. Tá, tá, tá. Já chamo. Tô abrindo aqui o, o Battlefire para pegar um. Aqui, ó. Conferência Nordeste. Brackets. Já tivemos, né, gente? Só comentando. É, tivemos ontem as conferências Sul e Sudeste. No Sul, definimos a final entre UniOeste Foss e o UTFR de Curitiba, certo? No hum. Sudeste, teremos Falcon Storm contra UFS Fire. Esse vai ser meu Deus do céu, cara, Jogaço. E aqui temos, aqui no Nordeste agora, temos camaleões furiosos e alcateia. E a outra chave é manguezal contra Atlética Federal, velho, para definir os finalistas aí da conferência Nordeste. Já entrei no lobby de pular aqui. Cara, eu vou entrar. sei lá, acho que tinha bugado aquela conta lá. Você acha? Tenta logar aí para ver. Eu acho que sim. Deixa eu montar o lobby, vocês não ficar escutando os. É meio chatinho, né? É isso, gente. Uma boa tarde então para todo mundo. Espero que vocês estejam aí online para conferir esse fim de semana de weblo, beleza? Estamos bem animado aqui para trazer para vocês é, o Nordeste, o Norte, o Centro-Oeste aí nessa ordem. As 13h30, 17h, 30 E tudo isso é possível, claro, graças ao nosso patrocinador oficial, que é a Agência Pirata. Vocês estão vendo o QR Code ali na tela. Scaneia com o seu celular ou vai direto pro Instagram, arroba agenciapiratas. Faz o orçamento de vocês com eles. O portfólio dos caras é imenso, gigantesco, certo? E fazem um produtinho para sua Atlética com a melhor qualidade do mercado. E Atléticas da WebLol, acima de mil reais em compras, você ganha um bandeirão 2x3 imenso, lindo. Então, Link. Agência Piratas, Exato. os melhores. Cara, pera aí, que essa conta tá bugada mesmo. Essa conta tá bugada. Ué? Aí. Sei lá. A conta tá simplesmente muito bugada, velho. Mas você acha que tem alguém jogando nela? Eu acho que não, velho. Será que tem um challenger na minha conta? Ah, é, caiu um pix ontem de 200 reais. Será que tem um challenger nela? Eu acho que é, é. isso, velho. <laughs> só pode, velho. Que é isso? É, vou ter que. Ah, <laughs> dois sequências namoradas no Roblox, só uma, minha. Tá, Salve <laughs> Marcela, tá aí no chat. <laughs> Salve Mar, tudo bem? Nossa, sou sério mesmo, sou gamado nesse bíceps desse Iaque, hein, velho. Na moral, velho, o tamanho do bíceps do bicho. Oh, tá ciclando isso aí? Tá, ele, ele, ele foi pego ciclando, mano. Vocês vão ser pego no antidop, viu, obrigado, IAC. É, isso aí braço é ciclando, isso aí é ciclando, certeza. Esse braço não tá puro, não, velho. Entra aí, cara. Cara, eu tô tentando em todas as contas. O meu LOL tá full bugado. Pera aí, vamos tentar mais uma vez, senão eu já olha pelo seu LOL mesmo. Tá, pode ser, pode ser. Aí na, na Old Tibian tá entrando. Chama aí, chama aí. Pronto, resolvido. Resolvido? Uh -huh. Old Tibian? Tô maluco, eu tô na chuva, eu tô maluco, como é que é? Eu tô Ernestizado, tropa do Ernesto Nation. Ernesto vai jogar, tá aqui no lobby já. Esse time vocês já conhecem. Caranguejo Feão, Ernesto, Vantrek, Niski, Ananda. Nossa, Sã, Nandinha, tá onde novo roteando? Bom e roteando, com certeza. Nossa, brabo, brabo, brabo. Mano. Então, então já, é que isso, eu passei, né? já que eu passei a escalação do Iaco, eu já vou fazer a, a escalação que dá o Caté também. Arturos, oh, Arturos, Rachira da Neva, Nelson BF Neto, Peripana RX. E Adalto Neto são os cinco jogadores que vão defender a Alcateia. Medicina hum. UFC Sobral. Quentíssimo, né, velho? Quentíssimo. Hum, Hashira, Deus? Nome de asiático, hein, velho? Já espero bons dedos desse cara. Dale demais, dale demais, gente. Estamos aqui no lobby, já dei o Casters, ok? Logo menos vamos ter, ter Pix e Bans da primeira partida. Lembrando, é tudo MD3, né? Tudo MD3. O. O pessoal está vindo online buscando uma vaga na final da Conferência Nordeste. Querem se sagrar os melhores jogadores de LoL da Conferência Nordeste aí, mano. Nossa, velho. Ambos times, ó, e, veio, e veio o Caule do, do, da Alcatéia, brabíssimo. Até que enfim, velho. Aí, Cadê? ó. Eu... Ah, achei. Achei. <laughs> o Murilinho colou e solou, soltou o Caule do Manguezal. O manguezal, que é a outra semi aí, velho. Jogando contra a ah, Tática Federal. Brabos. Eu falei mesmo, eu falei, ué, esse lobo tá diferente, carai eu Falei, ué. Ah, só que tem um lobinho ali embaixo. E um lobaço, né? Diga-se de passagem. Caule todo cagado. <laughs> então é Pixibans <laughs> ah, pra... da primeira partida entre Alcateia e aqui Aki Alcateia. Vamos ver o que, qual vai ser o primeiro campeão retirado pela Ocatéia. Eles retiram Minha a Gwen. O Gwen banida. Foi o. Foi o Vantrek que utilizou o Gwen nas duas partidas das quartas, né? Que a gente transmitiu. Ah, Lembra? Foi, velho. Foi, tá, foi, foi galera. o Vantrek, sim. Ele jogou de Gwen os dois jogos. Foi o Nisq. É, o Ni é o Nisq, é o Nisq, é o Nisq. É Nis Vantrek é o mid, o Nisq é, Nis é o top. Isso, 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 ah, isso, isso. Perdão. É, é foi o Ni Mano, Perdão, esse gente. cara aí exatamente. foi o grande responsável. Por fazer uma mudança de. uma quebra de paradigma aí, velho. Eu falando que esse boneco tava uma bosta, ele foi lá e jogou. Depois disso, todos os jogos que eu caí contra a Gwen, Gwen era forte, cara. Então, tudo Ei, é graças ao Nisq. Nunca entre numa briga que não dá pra ganhar. É isso. Retirado o Reimerdinger por parte da, da Iak, né? Um ban target, com certeza aí. E vem o ban agora no 7. Até agora, dois bans focados no Nisq aí, né, velho? Dois campeões do top retirados aí, a Gwen e também o Seth. Veio ban da Catarina, mais um ban focado no mid da galera da Ucateia, pelo jeito. É Target, hein? Será que é Target? Um lado Só tá banindo pode, tudo véio. os bonecos do Nisk, outro lado tá banindo tudo os bonecos do é, Nelson. É, Heimer é osso né, grátis Heimer. lá? É, é pegado. Heimer é. Catarina também Estão focando no Nisk faz, sim, né? velho. Estão focando nisso, vamos ver qual vai ser o último ban da Alcateia. Alistar Ananda não poderá jogar de Alistar aí. Ela que jogou é de Hell aqui na live, jogou já de Trash, se não me engano também. Agora não poderá utilizar o Alistar aí porque ele está banido. Respeita a moça, Boa a Deus. mãe tá on. E três bans na mid lane por parte da Iak, velho. Oficial, três bans no mid aí: Heimer, Catarina e Talon. Ou Talon, como vocês queiram chamar. Eu vou falar o Talon. Não, tem que ser bem... Falem. O Fallen. Ou Fallen. <laughs> fallen. É Fallen, né? Tá. Baneiro Óbvio. Catarina, baneiro acrobata. Você viu, velho? E vem o galho pra iniciar essa composição aí da Alcateia, velho. Galho muito forte. Parecendo bastante no mid. E também como suporte. Né? Pode ser um Pick Flex aí. Em ambas as posições tem desempenhado um excelente papel, velho. Principalmente no mid. Com o potencial de roaming dele com a sua ultimate. Consegue pôr uma pressão legal. Tem um impacto em lutas muito forte. Né? Conseguindo dar provocar ali em vários jogadores. A ultimate que dá knock up também. Então, é um campeão muito forte aí do Bet o Galho. Enquanto isso, vem a resposta da galera da IAC Tristana e Renekton. Teremos o vacinado na top lane aí. Será que esse já tomou a segunda dose? Eu acho que já. O de ontem do Draco não tinha tomado. Velho. É, o de ontem do Draco passou um pouco de fome. Mas passou. a Tristaninha também. Forte demais. A de carry brabíssimo. Mas tem uma Jinx aí. Será que vai aparecer? Mordekaiser para jogar contra esse Renekton no top. Uma matchup favorável. Mas... Dependendo dependendo de como o Renekton joga. Se ele conseguir desviar das skills do Mordekaiser. Com o Fatiar, com o Picar e tal. Ele se vira muito bem, então, match up aí, quem tiver mais dedo ganha, velho. É. Na teoria, é um pouco favorável pro Mordekaiser, mas se o Renekton jogar certinho, desviando as habilidades, ele consegue vencer. E vou liberar para selva... Hora. Da, da Alcateia. Olha a composição que a Alcateia tá montando, cara. Galho, mordecais e no poliverso. Alcateia, velho. Que isso, Alcatea a Alcateia. É a meta bem deles forte. é não morrer, aparentemente, porque só tem tanque tá louco, né? Com... mano. Já pega a Vayne aí, top. Já, né? Mid? Vai, pega a Vayne mid logo. E teremos Silas do Vandrex. Será... É, Silas mid, porque tem Renekton aí. Assim. Sylas do Vantrek, para jogar contra esse galho, talvez, Opo, vamos ver, né? Vamos ver se o Galio é mid ou suporte, mas na teoria teremos Mordekaiser contra Renekton e galho Galio contra Sylas. O Victor agora banido, como a gente comentou bastante um mago de controle no mid que está tendo uma prioridade enorme, certo? Consegue empurrar a rota com muita facilidade, traz muito dano para as lutas e, enfim, tá muito roubado, é isso. Não tem, não tem nem o que falar. E é mais um ban no mid, hein? Gente, e, eles estão focando nos bans no mid, mas esse cegalho já for mid. Ah. Retirada a Morgana. Morgana que vem aparecendo na selva e tá gigantescamente forte também. Vem sendo uma prioridade desse último pet. Também retirada dessa particular pela Vamos ver como é que tá o chat aqui. É MD3, sim, ou Acrobata. Confirmado. Ahn. Uh, Papapá. Pa. Falando. Bane aí. N? O Nelson joga de N, baniram Oriana, o acrobata. Cara, ó. Cinco bans da Yaki em cima da mid em cima do Nelson BF Neto. Rapaz. DF é, Tão focando, menino, hein? Não, não tô entendendo, é nada, velho. Que que é isso, mano? Será que sobrou algum boneco do mid? Acho que acabou, e o, né? E o Nocturne é a última escolha de ban aí por parte da Alcatéia. Focaram essa segunda rotação de bans em cima do Ernesto, em cima do jungler aí da Yaki, né? Não querem deixar ele jogar de Morgana nem de Nocturne. Vamos ver qual vai ser a escolha dele para jogar contra um Volibear. Ele ainda tem o Olaf que pode ser uma excelente escolha. É... Tem campeões AP como a Lily, e tem o Udyr, é isso. O hum. teremos Ugas. Uau. Gostei, Teremos gostei. ele. Gostei. Banzinho Ernesto, foi nele, foi nele. Ó, oh, banana com miojo no chat, cadê o outro, eu, eu, cadê o outro miojo? Tinha o que, o é, um miojo com doce. açúcar, é, uma coisa assim? Miojo doce, banana com miojo. É a tropa dos miojos aí, velho. Os miojos estavam todos ali guardados. Tá, não testei ainda, <laughs> viu? Mas tem que ser aquele de tomate da turma da Mônica ou pode ser qualquer miojo? A Félios é o AD Carry escolhido, então, por parte aí da, da Alcateia para jogar contra essa Tristana. É um pick forte, mas é um pick que exige muita mecânica, certo? A gente sabe que o potencial do campeão é gigantescamente forte, só que ele é muito difícil de ser executado, velho. Então vamos ver como que o pé de pano vai jogar e vamos ver se esse a está em dia e fecha uma Leona para jogar de dupla com ele aí confirmado então o galho para Mid Lane teremos Leona suporte de dupla com Afélios. vamos ver qual vai ser o suporte agora para jogar com essa Tristana sabendo que vai jogar contra Felius e Leona escolhe uma Luluzinha Lulu é o Nossa. suporte da Iac para dar aquele peel para Tristana aquela ajudinha e tá aí Nossa. fechadas as composições o Fabrício é, Lului. Ei. Opa. Lului tristana. Aquele jeito, né, mano? Vai conseguir derreter aí esses titãs aí que a turma da Alcaté se encontra. Galera falando que a Alcateia tem cachorrinho de madame, meu irmão. Dá um dá um bisu ali naquele lobo, velho. Espera aí, Fabrício. Só te interromper rapidinho Opa, que o Danilo que vontade, O Danilo véio. perguntou no chat se vai transmitir a Conferência Norte hoje. Vamos sim, Danilo. Às 17 horas vai ter blackout contra Alavanca. Vai ser o jogo que vai ser transferido do Norte. Teremos um jogo da Conferência Nordeste, que é esse. Aí teremos uma MD3 da, da Conferência Norte que vai ser Blackout contra a alavanca, e no, pra fechar o dia um Centro-Oeste com... É... Ai, me fugiu o nome. Jesus, Ronaldo. me fugiu o nome. Ixi, e agora, é, compi, é, é a Lunática, Lunática e Madrasta, lembrei. Ah, voltou. Madrasta madrasta contra a Lunática para fechar. Nossa, fugiu total os nomes das técnicas, perdão, velho. Vem o Cateco Camaleão é furioso, diz a torcida do Iak, bravo. Ah, eu sei, cara. Então, Iac, vocês estão ligados, né, cara? Vocês já são de casa. A gente já tem uma proximidade, assim. Eu sou quase um membro da família Iac aí já. A Web League, de certa forma. Porque, velho, vocês estão de parabéns, real, velho. Toda vez que vai ter conferência, vocês aparecem por aqui. É verdade, mano. Vocês estão deslizando o dedo, hein? Paredão com vocês. Então, o cara que vocês decidiram votar tá fudido na mão de vocês. <laughs> verdade, tá tem, que dar, tem que dar tem que dar, o devido crédito aí às duas Atléticas, Alcatel claro. e Iaki. Desde, desde que eu dei iniciar a transmissão aqui, ainda, na tela ainda tava o começa em breve. As duas Atléticas já estavam no chat torcendo, velho. Massa demais isso. Então, parabéns aí, gente. E vamos pro jogo. Que estamos no intervalo do espectador aí, né? Intervalo do espectador, que também pode ser chamado de intervalo comercial, porque a Agência Piratas é o nosso patrocinador oficial. Faça o produto pra sua atlética com a melhor qualidade do mercado. É só com a Piratas, hein? Corra lá, acima de mil reais em compras, você ganha um bandeirão 2x3. Scaneie o QR Code que tá entre a logo das duas atléticas. E seja feliz com produtos piratas, gente. Quentíssimo, quentíssimo. Tô vendo várias coroas aí, nenhum sub. Cadê? Ô, Germano, ensina os meninos. Olha, gente, olha essa estrela roxa ali, ó. Escrito de três meses do Germano, velho. Não, é bizarro, véi. Gente, é vocês bizarro. querem ter esse glamour no chat também? Ó, oh, lá, o cara mandou mesmo! Ai, ai, ai! Nossa, eu vou ter que dançar. Nossa, Vai. eu não consigo dançar, eu não consigo, velho. Lucas Adorno escorregou o Prime, meu! Ah, amigo. mentira, velho. Ô, Lucas, sério mesmo, mano. Nossa, cara, eu te amo, eu te amo muito, Luquinhas. Eu te amo demais. Caralho, cara, que tesão de homem, velho, sério. Que tesão de homem, mano. Lucas Adorno, muito obrigado pelo seu Prime, cara. Obrigado mesmo pela força que está tá dando pra Web League. Você é um monstro. Agora com esse Prime você vai farmar 3 vezes mais pontos na lojinha do que um mero mortal. Além de ganhar muitos pontos ao dar o subscribe e. Tenho o direito de participar de sorteios exclusivos para subs que vão rolar aí durante a etapa nacional da competição, beleza? Então aí, ó, gente. O Lucas Ador não é, não é tonto, não, entendeu? O que tá estavam falando? Marcando a Web League. Dessa vez a, o outro time torce também. Então, o André, tá bem da hora, porque os dois times estão no chat aí torcendo bastante, velho. A gente fica bem feliz de estar tá streamando e ver o chat fervendo, vocês torcendo. Muito massa, cara. O Casador não é o nosso jogador e torcedor? Fala dele, brabo. <laughs> Prime com Prime. Você que dava subir pro Selbit? Escorrega pra Web League, velho. É verdade, cara. Aqui e o Lynx! Mais um Prime do Lynx, Fabrício. Ah, meu! Tá de meu Deus cara. do céu, cara. Cê tá de meme, mano. Ô, sério mesmo, velho. Vocês vão me perdoar, cara. Hoje eu não consigo dançar pra vocês porque eu tô limitado, mano. Senão eu já tava rebolando a raba em cima do botijão de gás lá, velho. Ah, mano, é meme, é meme, cara. Links99, muito obrigado pelo seu prêmio também, tá, irmão. Obrigado pela força que você dá aí pro campeonato, pro web só pra mostrar que é Yaki da Sub, fala deles. É, velho. Dança Olha, você, não tem espaço, cara. É verdade. Não tem mano. espaço nenhum, é velho. Normalmente eu, eu consigo eu... ir pra trás aqui. Hoje eu entendo como o Balsano fique estucado Pofre. na cadeira. <laughs> Mas oh. o o Links, muito Fala. obrigado pelo, pelo seu Prime, como eu já comentei anteriormente, vai farmar três vezes mais pontos. Lembrando, esses pontinhos além de poder apostar, porque as apostas estão abertas aí, ó. Certas apostas estão online, além de poder apostar aí no, no seu no seu time do coração, vocês podem também comprar produtos com a lojinha que vai sair logo menos em collab com a Piratas. Então, gente, vai farmar pontinhos ali você pode terminar o WebLaw com um traje novo, entendeu? Patrocinado Bizarro. pela Piratas. Então, ó, dorme no ponto, não, velho. Dorme no ponto, não. Tá surgindo os jogadores na base, deixa eu trocar a tela aqui. Vai começar. Opa! Pause já, não vou nem soltar o Brasil então, ai ai ai, jogo pausado já no início, mais um episódio de Caster's Cast, começando Fabrício? Oi, calma aí, calma aí, calma aí. bugou aqui o PC, pausou, não, pera... ai, ai ai ai, o Adalto Neto caiu, tranquilo, tranquilo, já volta, já volta, começamos, já começamos com uma queda aí do, do Adalto Neto Vamos ver aqui, estão falando mousepad do. Como é que é? Deixa eu ver. Mousepad do camaleão? Pra, pra pegar na loja? Me... Será que dei spoiler? Deixa eu ver o que o Ger falou aqui. Mousepad personalizado da sua Atlética, será que dei... Meu Deus, o Ger deu um spoiler do spoiler falando que vai ter mousepad personalizado da Atlética. Nossa ah, fala senhora, velho. Ah, você tá, sério. Sa... você tá safe que tá farmando ponto aí, né? Não, é, então. Na verdade é verdade, né? Só falta escorregamento. Na um verdade, cê. é verdade, é isso. É, pior, mano. Pior que tá correto. Na verdade, é verdade. Gente, jogo pausado. Uh, o Adalto Neto ali de Leona acabou caindo. Ó, o Volfox colou. Opa, salve, salve, Vofox. O WebPoint o está em sétimo? Céu brabo, velho. Gente. bem Começou a primeira partida dessa MD3 entre Iaki e Alcateia Alcateia e Iaki Alcateia é o time do lado esquerdo dessa tela, o time do lado azul que vem de Arturus, Racheira da Neva, Nelson BF Neto, pé de Pana, RX e Adalto Neto. Enquanto isso, o time do lado vermelho, do lado direito da sua tela, é o time da IAC, que vem de Nis, Kernesto, Van Trek, Caranguejo Feão e Ananda. Esses são os 10 jogadores que vão disputar essa primeira partida da MD3, valendo vaga na grande final da Conferência Nordeste da WebLol, Campeonato de League of Legends desenvolvido pela Web League, maior e melhor liga universitária de esportes do país. Bora, dale, Fabrício? Bora que dale. Bora que tome. Deixa eu bora que bora, bora, bora. Deixa eu colocar aqui vocês. Pera aí, deixa eu abrir o chat da transmissão. Ai, que delícia, velho. Dois subs seguidos assim é bom demais. Nossa, começamos o dia como, né, velho? Começamos o dia da melhor forma possível. Os dois caçadores começando em lados trocados aí. O Deer começando no, no seu buff azul com a ajuda do seu. Do seu bot, e olha, e o, o Volibear começou aqui no Blue, mas sem a ajuda do, do Arturus, hein? Então, o, o Mordekaiser ele foi direto para Lane. Os caras às vezes não esperam, né? Acho que ele começou na parte de baixo. Só que o bot também não deu fake list e foi reto para rota. Então, tipo, eles sabem que o cara não ganhou lixo, entendeu? Verdade. Eles sabem que o Hashira não ganhou lixo. Vamos ver como que vai trabalhar com essa informação aí. O Ernesto, se vai invadir, se vai tentar incomodar aí a vida do Rashira do da Neva, ou se vai ficar sossegado. Mas no momento eles estão inside estrocadinhos, ó. O dia já terminou seu lobo, já tá metendo o pé para parte de cima do mapa. Enquanto, olha, pegou level 2 antes da Alto Neto, tentou o engage ali, a Leona, acabou não conectando. A Félix botando pressão, conseguindo punir um pouco o caranguejo feão. No detalhe agora da mid lane, a briga entre Nelson e Vantrek. Os dois bravos aí da mid lane, velho. Bora! E aí, balaninho? Bora que bora, hein? Começou, velho, começou. Valendo vaga na final da Conferência Nordeste. Os caras tudo online, as duas torcidas barulhando o chat. Desde o do. do do segundo zero em que eu abri a live as torcidas já estavam aí no chat e olha o Nisque vindo para cima do Arturos, ele já gasta o seu E, mas tem o Fatiário picar para voltar para troca. Nisque continuando para cima, Arturos tá levando bastante dano. Flash W para garantir o first blood. O para cima do Arturos. é que Nisk. Vai tá chato, hein? E já vai vir um gank aqui, hein? Vai vir o gank. Tá chegando o Rashira da Neva. O caranguejo de Feu já gasta o salto foguete. Rashira aqui, Esse gank na Nanda. Flash stun. A Nanda vai levando bastante dano. Toma o um engage da Adalto Neto, mas ele tá tankando a torre. Tá chegando o teleporte. Caiu o Vantrek. Já chegou com o seu Sylas Causando bastante dano. Mas chegou o Galho no Touch Flash. Provoca dois jogadores. Enquanto isso, já caiu um jogador. Caiu o segundo. É double kill do Vantrek. Tá chegando mais um teleporte. Vai chegar o Renekton. Mas ele chegou, já tá sendo fora. Quem tá levando muito dano é o Nelson. Que vai ser a batida aqui. O Fica com o caranguejo de Feu, E na sequência cai também o Ad do Neto é triple. Kill do Van Trek. Que é isso? O que, que aconteceu, cara? É o bíceps do Camaleão, né, pai? E aqui é ele, fala dele, é o Camaleão lá, putaço, putaço, botou os cachorrinhos para mamar, velho. Cara, Aí tentaram engage em cima da Nanda, a Nanda tava esperta, foi toda plena para baixo da torre lá, os caras tomaram um counter gank aí. Nossa, deu muita merda pro time da Sabe da que eu, sabe, a, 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 o problema começou porque o Volibert deu o, o flash para conseguir ó, ali o, o atordoado em cima da Nanda, e nisso veio a lâmina da da Leona, o E. Só que aí, a hora que a Leona tava indo em direção, ela fechou pra baixo da torre. Olha é. o Nelson tautando. E aí, nisso, o Dalton Neto já tancou ali dois, três hits da torre, já ficou com pouca vida. Mas o Van Trek chegou e chegou passando carro em todo mundo. O que causou de Não, dano esse Silas? Conseguiu Não, eliminar é todo mundo com facilidade. E ó, jogo, início de jogo muito bom pra, pra IAC aí, velho. Nossa senhora, deu bigode pra, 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 pra Alcateia, mano. Pipino. Vamos ver se eles vão conseguir reverter. E tem tudo para reverter bons jogadores aí da parte da Alcateia. Vamos ver o que vai acontecer. é verdade. Estamos no aguardo, batemos a marca de 5 minutos de partida com o um placar de 5 a 0 Em vantagem para Atlete e aqui da Federal da Bahia. Jogando contra a Alcate e os meninos de medicina da UFC Sobral. E já tá fazendo o dragão ali o Ernesto, hein? Tá tentando garantir o primeiro dragão da partida e tá lá, dragão infernal, o primeiro dragão da partida garantido pela Yaki. Estamos aí, o próximo dragão vai ser das nuvens. Então teremos alma ou da montanha ou do oceano. Duas almas muito boas, né, Fabrício? Ah, duas almas lindas. Duas almas quentes. Agora eu acredito que a, que a Alcatéia vá tentar dar uma calmada nesse jogo aí. É muito tipo a, a lane da, da Alcaté é muito forte, velho. Que é a Félix e Leona. Só que a Luzinha e a Tristan trabalham muito bem, velho. Tristan tá muito roubado com esse Sharingan aí. Com o Buff Com o próprio Buff do que Sim. E a Gank aqui no top, hein? Tá chegando o Rashira, ajudamente com o Arturos, mas o Nisq tá aí embaixo da torre. Já tá com o W ligado, querendo atordoar algum jogador. Acaba não acontecendo nada, ele consegue pegar o level 6. E o Udyr tá por lá também. Pode rolar um 2v2 dos Junglers ali, hein? O Vantrek também pega a pressão na rota, empurra a rota de minions pra cima ali do, do, do Nelson. Acaba subindo em direção ao top também. Se estourasse uma briga ali, ia ser briga de gente grande, velho. Ia, ia ser briga de titãs ali, zelo é O Silas ele, ele consegue. Ele tem nesse momento uma mobilidade alta, porque ele roubou o ultimate do galho, né? Então ele consegue chegar em alguma lane com facilidade aí para dar um gank e, e, e ajudar numa briga. Então tem que tomar cuidado a galera da Alcateia, porque eles podem contar com 2v2, com 1v1 um e do nada cair um Sylas na cabeça das pessoas, entendeu? Tem que ficar ligeiro. A Shira da Neva jogando aqui pela parte de cima do mapa próximo objetivo a ficar online aí pro, os times buscarem é esse arauto. Vai nascer nesse momento em 35 segundos. Vamos ver se vai rolar uma movimentação forte em cima desse arauto aí, velho. Um objetivo que aqui na Weblot está sendo bem contestado. Enquanto isso, o que vindo para cima, mas está chegando o Racheiro da neva. Já rola o gank, ele já utiliza o Dominus. Está tankando os dois jogadores. É chamado privado pelo Arturos Vamos ver e toma o okay. que É batido o kill pro Enquanto isso, o Nelson vindo para cima do Ernesto. Já consegue provocar. Vai vir atrás, mas utiliza. A posição do urso e sai correndo ali o uh, Dildo Ernesto. pegar é. Pegaram a primeira kill aí. Uma boa kill, cara. 5 a 1 Não há tanta diferença de gold assim. Ainda mais tá no começo do jogo. Não tem nenhuma torre. Cara, a gente percebeu ontem que. o realmente não é tudo. Teve jogos aí que. A galera do outro time abriu até o dobro de, de kills com relação ao outro time. Só que o fato de ter muitas torres. Fazer... Opa. Opa, olha o Ernest vindo pra cima, abriu ali o seu provocar, tava chegando o Rashira. e o Adalto Neto caiu mais uma vez, vamos ver se vai rolar pause. Já foi pausado, sup caiu, podagou, notei, sim, caiu mas já voltou. Caiu mas já tá de volta, já. Ficará Na minha pai. cidade a gente chama lagartixe de taruíra, Ju Jupopo falou, ó, Nossa, é diferenciado. diferenciado, diferenciado, diferenciado. Taruíra, velho. O é diferente mesmo, hein? Outra pegada. Tá o cara no peso da Yak? Disse o Lucas Adorno. É isso, torcida clubista, a gente gosta. E o Nis, mais uma vez indo pra cima do Arturus, não, não. Não pegou legal a arquivo que ele tomou, ele quer mais, hein? Já tá ali com chicote, consegue trazer bastante dano, vamos ver se esse chicote vai virar um quebra-passos ou. Um emo drenário, tá aparecendo ambos os itens aí pro Renekton. Vamos ver qual vai ser a escolha do Nisk, velho. Ó, muita movimentação na parte de cima do mapa, porque o arauto do vale está vivo. Pode ser feito por alguma das duas equipes. Quem tá ali na frente do, do Covil é o Nisk e também o Ernesto. E olha o Nelson trocando aqui com o Vandrek. O Vandrek vem para cima dele, causa bastante dano. E tá fazendo o arauto já o time da Yaki. Ernesto e Nisq fazendo esse objetivo. Chegou por aqui o caranguejo feão também. Aparentemente não vai ter contestação da Alcateia. Sem contestação por parte da Alcateia. Aralto do Vale confirmado está na mão do Ernesto. Enquanto isso, o Nisque levando bastante dano. Vamos ver se o Arturos vai chamar ele privado. Não. Prefiro não puxar essa troca. O Ernesto está por aqui, hein? Ligou a posição do urso e veio para cima. Arturo está recuado, está embaixo da torre, está tranquilo. Utilizado o Arauto. Feito e rapidamente utilizado aqui no top. Querem essa pressão? Já abriu ultimamente o Nisk. Vem pra cima, consegue o stun, mas é chamado privado. Nossa senhora, vai acabar sendo eliminado. Meu Deus do céu, acabou caindo. Aqui ficou com o Nossa, que trollada. Ô louco, Nisk. Acabou a água, fi. Vai ter que tomar banho de leite, papai. Mamou. Mamou pra cima do Mordor, velho. O Mordor de King of privado chamou no WhatsApp ali. Mano. Às vezes acontece, né? Não deu pé pro que não. Jacarezinho virou. Virou Hx ali, hein, mano? Pode leitar? Pode mandar leitar? Tranquilo, então. <laughs> Teve que mamar. Pois é, uma, uma, uma play ali que, se não fosse um Mordekaiser, esse dive até daria certo. Com o arauto utilizado ali para tancar um pouco da torre e se alternasse o agro e tal. Pode ser que desse certo, só que o problema era só Mordekaiser, ele só chamou o, o Nisk no privado, o Nisq já tava tankando a torre e nem teve o que fazer, então acabou sendo uma play um pouco descoordenada aí por parte da Iaki. que tá colocando recursos na mão desse Mordekaiser. Ele já tem é, aquele item pro cria fendas, aqui ó, o olhar suga para virar um cria fendas, já tem o colete espinhoso para aguentar aí as porradas do Renekton. Vai escalando aos poucos e tá vivo na partida aí o Arturus, velho. É, lembrando que agora vai ter o dragão, né? A equipe da IAC já consegue dominar aí brutalmente esse. Esse, Sim. esse mapa aí, mas eu. Ah, opa, vai opa, ter o TP do Arturus, vai ter contestação. Já caiu um teleporte, já caiu outro, o outro. dragão fica <laughs> confirmado. É pra galera da IAC, tá chegando o teleporte. Vamos ver. O Nisk tá por aqui, o Arturos também. Os dois top plenos utilizaram o seu teleporte, mas não conseguiram contestar aí. A Alcateia não contestou. É dragão confirmado. Pratletiak e a alma será da montanha, Fabrício. É, não entendi muito o TP. Opa. Não, não rolou nada. Foi só um, é. tava empurrando a rota mesmo. Só uma paulada no Van Trek ele para ele ficar ligeiro. É o Van Trek que tá 301, né? Enfim, não entendi realmente o TP do do, do, do Nisq. O Nisq também tá com os farms a menos aí. Opa, olha o Caragesveão um, vindo com o salto foguete. Acaba tendo que gastar suplificar. Mas chegou o rasteiro da Neva. Tem o ultimate do Lupa. Tentar deixar ele vivo. O Ernesto chegou por aqui também. Tá levando bastante dano. Vai ser abatida. aqui, fica com a Leona. Mas chegou agora o Van Trek. Já roubou o ultimate do Voliber. Vamos ver o foco ao é pé de pano. Já vem o Vantrek com o ultimate do Voliber e garante a eliminação. Está enfurecido. O foco agora é o Adalto Neto. Ele tá levando muito dano. Vai ver o ultimate do Galho. Levanta dois jogadores. Consegue atordoar agora. Provocar o Ernesto. Ele teve que gastar seu flash. Consegue sair vivo. Vem o Nelson agora. Levanta o Van Trek, Mas não consegue eliminação. No fim, cai um para cada lado, cai o Caranguecheão e cai também o Pé de Pano, ambos os atiradores eliminados. Um, uma kill pra cada lado, Fabrício. É, o que começou bom ficou ruim, aí ficou bom de novo, vai ganhar, vai perder, não entendi a nada. No final, ainda ficou um pouco melhor pra Alcateia ali, acredito que ela pegado, foi neutralizado, não foi. A Nanda mandou muito bem ali, a Tristana acabou afobando um pouquinho no cleanse dela porque a Leona tava chegando, aí ela saiu do cleanse, já tomou o CC da Leona. Mas a Nanda tá ligeira ali pra, pra segurar a barra da Tristana. Sim. A Anandinha fez o que deu ali. A, a Nanda online roteando nessa partida. Luluzinha afiada, tá a mãe tá on mesmo. Confirmado, velho. É, o jogo da, da IAC vai girar em torno do, do Vantrek, com certeza. Tá 4/0/1. Participou de 5 das 6 eliminações do time dele. Tá com a vantagem de farm em cima do, do galho do Nelson. Então, vamos ver. Eu creio que o jogo vai ser em cima aí, velho. Chegamos na marca dos 14 minutos. Acabaram agora as barricadas. Estamos com 6/3 a 3 em eliminações. aí, Em vantagem pra Atletiac. O ouro. Tá na casa do, dos 3 mil ali dois e pouquinho à frente o time da IAC também nenhuma torre destruída até o momento dois dragões a zero pro time também da IAC É, gente, 0x0 0 em torres por enquanto. Ninguém tá dominando aí o mapa ainda. Tem a T1 ali do top lane já no final. Ó, oh, pode, pode, pode ter play aqui no bot, hein? O Dirt tá por aqui, ter. já bateu o Pinsouro. Tá vindo atrás do Adalto Neto também do pé de pano. O Silas tem o ultimate do Galho para pular. O Ernesto tá levando bastante dano. Consegue o stun agora no pé de pano. Vai cair o ultimate do Galho. Levanta três jogadores. do Mandrag com o Glass Eterno garantindo a eliminação. Está implacável. Chegou o carregador de verão. com salto foguete. O Adalto Neto é o foco. Acaba sendo eliminado aqui. O Fica com a Trissana, Fabrício. Ernesto aí mostrando. Hum, e o Nelson vai ficar no meio de quatro jogadores. Vai tomar dive. Vai ser diveado. Tá levando muito dano e é eliminado. o Ernesto consegue sair com vida. O Vantrek agora vira. Causa um pouco de dano no Hashira. Voltou o Ernesto ali pra luta. Achei que ia tentar ali um, um atordoado embaixo da torre. Mas acabou levando o dive. O Nelson tava no meio de quatro jogadores e foi eliminado. Vai cair essa torre do bot aí em vantagem pra Iaki. Car... Calma, Opa, Nisky. Não desvi, não pfc, não, não, Nisky. Não dá Pepsi aí, não, fi. já recuou. É, você vai afogar pro seu Murder Kaiser aí, velho. É, o Van Vantrek realmente pode ser um pouco duro às vezes. O cara... Eu achei que era o último do Galho da equipe da Alcadessa Só que quando eu vi, tinha um camaleão furioso desse. Não, era o do, do Silas. Arrebentou a galera, conseguiu dar o combo fofo pra cima lá. Garantiu a kill rapidamente. A Nandinha também não deixou o Ernesto morrer pra torre. A Nandinha, conhecida como... Samu aí do time da IAC <laughs> chamando geral, velho. Conseguindo salvar a vida de todos. Lindo trabalho. Agente secreta aí, né? 007. A gente secreta. É, agente secreta. Aplicou. Partidaça aí da Nanda também, do Vantrek. Os dois jogadores jogando demais. Menina Nanda. Tiraram o. o Alistar dela. Ela lançou uma... uma Lulu e olha a treta do Nisky juntamente com o Arturos. Nisso que stunam Arcturis embaixo da torre. Acaba ficando só nisso. Ele utilizou seu Dominus, também a ultimate do Renekton. Mas acabou não dando nada. foi chamado privado. Não respondeu. Só bloqueou a mensagem. E é isso. É, guys, a gente tá falando bastante do, do Van Trek, de fato, jogando muito, mas com essas trocas aí na bot lane, surge uma vantagem na mão aí do caranguejo de peão, velho. 3/1/4 para ele. E é terceiro dragão da partida, nasceu e prontamente foi feito pela IAC. 3 a 0 em dragões, já tem o um soul point aos 17 minutos de partida. Rolando o teleporte do Celas lá no top, rola um desengage, tinha por ali o Hashira e também o Arturus. E agora o time da IAC vem em direção a esse mid, leva a primeira torre do mid, nesse momento 2 a 0 em torres. O Arauto do Vale tá vivo. E o time da Yaki vem fazendo um domínio dos objetivos do mapa imenso. Garantiram três dragões em 17 minutos. Já pegaram o primeiro arauto. Tá vivo o segundo. Vamos ver se vai ser feito por eles ou pela Alcateia. Mas até agora em mapa, a Yaki tá dominando. O Fabrício caiu? Acho que o Fabrício caiu, velho. Escutei que ele deu o timeout do TS. Deixa eu ver no zap aqui. Opa, olha o engage do Adalto Neto, entrou, mas tá no meio de três jogadores, já chegou o Nisso nice, consegue atordoado, vai cair o ultimate do galho, não levanta ninguém o Nelson. O nice que continua, tá vindo pra cima, vamos ver. Acaba ficando só nisso mesmo. Uma eliminação, o Adalto Neto tentou o engage e o tiro saiu pela culata. Fabrício caiu, eu acho. F total, F total. Caiu aí, pai? Ah, um pouquinho cai mesmo. Pera aí, que agora você vai ter que compartilhar no. Sabe. Discord. Arauto do Vale confirmado pro time da Atletiac. Que, olho, que atleta baile. Atleta, no... Que ser... baile nos objetivos tá dando o time da IAC. Três dragões em Deu, 17 bolso. minutos, dois arautos, dois a zero em torres, dominando a partida. Vou compartilhar a tela para você, peraí. Tá. Tá me ouvindo tranquilo, né? Tô, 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 tô. Compartilhe sua tela. Pera aí, gente, que o Fabrício caiu, agora eu tô compartilhando a tela para ele. É, gente, eu quero ver vocês também, né? Não sou nem bobo. Desculpa, gente, acabou caindo a internet aqui um pouco, eu não tenho culpa sobre isso. Eu não, não tenho mas eu mas deu boas, deu boas. O, deu tentaram o boa, um engage boa. no mid, acabou não dando certo, a Alcateia, não rolou nenhuma eliminação. Aí a IAC foi lá, fez um dragão, garantiu pro retorno do mid e fez o Arauto. Nesse momento deu 3 a 0 em torres, 3 a 0 em dragões, velho. E tem o um Arauto ah. na mão do Ernesto. Caraca, eu pisquei o olho. Yak com 3 dragões aí. Iak com poder do mapa. Yak 10-3. Caraca. 10x3 aí pra, pra Yake. Que loucura. Nem, nem o ganador quer ver Alcateia jogar. Eu quero, velho. Os oh. lobos, velho. <laughs> Sorta a nós, papai. Também sou fechado com a Alcateia, mano. E não? Torcida sumiu? <laughs> Será? Acho que não, mano. A galera tá aí ainda. Tá mais calada, né? Tipo assim, acaba dando uma pegada, né? Ó, oh, igual cateia. lá Cris tá aí. Viu? Cris Morena, Black Puma. Caraca. Alma é impactante. Uh... Estamos aí no 10 x Olha, e nasceu o Barão Nash. Aos 20 minutos. O Barão surgiu e já tá sendo feito pelo time da IAC. Rola um teleporte agora do, do Mordekaiser lá na rota inferior. Chegou lá na torre, porque o Arauto foi utilizado. Vai dar a cabeçada ali na T2. Mas tem o. Olha. Enquanto isso, o cara que foi um gastando seu salto foguete indo para cima do Volibear. Tá por aqui a Nanda, também o Nisk. Vários pings aí da Yak pra luta. O Ernesto chegou, consegue atordar em cima do pé de pano. Ele já gasta o, o flash, vai ser tá polimorfado. E é deletado! Enquanto isso, tá por aqui o, o Nelson tentando. Consegue gastar seu ultimate. Chega levantando dois jogadores, mas é prontamente eliminado pelo Ernesto. Agora o Adalto Neto tá levando muito dano. É double kill do Ernesto com esse Udir. A luta fica muito boa. São três eliminações pra Yak. Nelson, pé de pano e Adalto acabam caindo. E agora sim eles podem ir pro barão se eles quiserem, hein? É, mano. Complicada a situação da Alcatéia aí. A Yak mostra aí que realmente tá muito à frente aí primeiro nesse primeiro jogo. Consegue aí, o que entra com dano, o Galho não consegue fugir, a galera consegue dar o engage tranquilamente, entrar e sair, fazem o que quiser nesse momento com jogo a Yaki, É velho. Tá mais pro barão agora. O Barão surge aos 20 minutos e aos 21 e 25. A que garante o Barão, né, Agora tem a pressão que eles precisam. Podem utilizar o Power Play do, power play do Barão para fechar esse jogo, hein? O próximo dragão nasce em 10 segundos. O time da Alcatéia já tá rodeando aqui esse covil, quer garantir esse, esse objetivo. Vamos ver se eles vão tentar fechar ali o Nisq, mas ele já está dando recall. Não, agora cancelou. Estão chegando por ali. Não, não, não iniciaram prontamente esse objetivo. Galera da Alcateia tá perto do Covil, mas quem tá chegando em direção aí, aí, o subjetivo É a que olha o Ernesto Passou a lente, descobriu que tinha um presentinho dentro da moita ali Que era um urso, muito bravo que agora já abre o Dominus, vem pra cima do Arturus Não causa muito dano Continua, chegou o Hashira da Neva Usa ultimate agora o Lulu, o Ernesto entrou na luta, tá focando o pé de pano. A na levando bastante dano, vem o Caranguejo Feão com o salto foguete, garante o primeiro abate. Vem, com mais um salto foguete, garante o double kill. O Adalto Neto agora é o foco, ele cai, é triple kill no Caranguejo Feão. O foco agora é o Arcturus também, o Nelson, ele vai cair, o Silas pega uma e o Dir pega outra. É esse da atletiag que vem pra esse dragão, vai garantir a alma. Do dragão da montanha e pode fechar o jogo, hein, Fabrício? Será que eles vão tentar? Ah, velho. A única coisa que eu fiquei chateado aí é com as atitudes do Ernesto e do Van Trek, velho. Roubaram o penta, né? de deixar o penta, velho? Já tava morto ali o cara, velho. Nossa, que maldade de vocês, hein, Ernesto Van Trek. Pegou mal pro cenário aí, velho. Roubaram <laughs> o penta Arbaram do meu. Roubaram pro caranguejo, velho. Porra, velho. Não, mas é, Tristana, eu acho que essa Tristana é mais um Kha'Zix aí, hein, velho. Tá é, isso? então. Eu acho que é Kha'Zix essa Tristana. Tristana hein, é Kha'Zix total, velho. Nossa, mano. E você viu? Tinha cachorro daquela moita hein, velho? Uhum. Mas olha o Nisk no split, tentou derrubar a torre do inibidor do, da rota inferior, acabou sendo pego, é provocado. Tem quatro jogadores focando ele. E ele vai acabar caindo aqui, o fica com o pé de pano. Na mão desse é férias, mas os outros quatro jogadores Da Yak estão focando a rota Do topo, já consegue levar a torre do inibidor O foco agora é o inibidor, eles querem Super Minions nessa rota do top, vamos ver O time da, Al da Alcatéia tá chegando O Vandrek vem para cima do pé de pano Mas é chamado no privado, vamos ver Ah não, ele chamou o pé de pano no privado E consegue a eliminação, está invencível Enquanto isso tá o Ernesto, focando aqui o Arcturus O Hashira da Neva levou muito dano, mas o Vantrek Tá por aqui, é levantado pelo galho Chegou a Tristana com o salto foguete, o acabou Ficando com o Ernesto, que está enfurecido, o Van não morre, cura demais o W do Silas. Caranguejo feão causando bastante dano. O Ernesto vai acabar. Ca... O Ernesto não. O Nelson acaba caindo. Mais uma kill pra... na mão da Tristan do Caranguejo Feão. O Vantrek não foi eliminado. O W dele curou demais. E a luta ficou boa pra aqui no fim das contas. Hum. É. Realmente, assim. É bastante K de Gold, velho. É, é uma quantidade, assim. Considerável, né, gente? Vamos combinar. Ah, já passou né? dos 10 mil de ouro, é, 7 passou... a 0 em torres, alma do dragão, 21 a 5 eliminações. Um jogo encaminhado pra IAC, tem que ser realista É, gente. mas assim, o Alcaté, desanima não, mano. Desanima não, velho. Fica na paz, velho. Vai tranquilo aí, qualquer coisa, se não der, tem jogo 2, tem jogo 3. Resetou o Mindset. Mano, vamos tentar aí, né, velho? Agora vocês vão conseguir farmar, tem game, cara, 12k de gold em 25 minutos, não é tanto assim também, velho. Dá pra recuperar de maneira tranquila e eficiente, velho. Embaçado o game? Tá embaçado, hein, multiverso. GONESTI, quero ver o um jogão, vamos ver se o próximo vai ser jogão. Esse multiverso aí, cara, a galera tava falando assim... É, olha lá você narrando multiverso. Ô multiverso, você parece comigo? Ah, mano, se for mais um cara que parece comigo, eu vou ficar puto já, velho. Zoeira, vai, um, vai ser um prazer parecer com você, cara. Olha o Nisk brigando aqui com o Arturos. Acaba não rolando nada também. <laughs> Pareço com outro. Olha lá, Balsan, teu irmão lá do no Nordeste. Ô, louco, mano. aí sim, hein. Ah, oh, então você é muito bem feitinho. Você é caprichadinho. <laughs> né? Olha o salto fogueira é tristana, caranguejo feião vindo, punindo muito Arturos. Vem a ultimate, e gasta zonas o Arturos para sair vivo. Gastou queira, sua ampulheta hein? de zônia e tá chegando o Vantrek e também o Ernesto. O, o foco aí da Yak já abriu o Dominus agora, o Nis, que Vamos ver se ele vai vir para cima. A torre do inibidor já cai. O foco agora é o inibidor. Teremos super minions também na hum. rota inferior. Tá aí, Inibidor destruído pelo caranguejo feião. E o time da, da Alcatéia acuado dentro da base, não consegue segurar <laughs> o avanço <laughs> da IAC. O time da Alcateia tá como na base? Ananda tão... A Nanda Rainha, Ananda Nanda Rainha é demais. 0018. Participou de 18 das 21 eliminações do time, não morreu na partida. Trabalho excepcional da suporte aí da IAC, velho. É, lindo, lindo. Verdadeiro Samu aí, velho. Salve, salve, narrador, salve M Salve, salve. Ah, Nandinha, possível do depois do jogo? Alô, Nandinha, chama no PV aí. Eu adoro uma Luluzinha me dando piu, velho. <laughs> Pra todas as pessoas boas aí do, do campeonato, já adiciona e chama do U depois. Tem que subir o elo, né, velho? Ah, uma hora tem, né, velho? Já troquei uma ideia com o Field Fanboy. Já tô, já tô indo em contato com ele. E tem Barão Vivo mais uma vez. Nasceu o segundo Barão Natcher da partida e já tá sendo prontamente feito pelo time da IAC. Van Trekker, Ernesto, Niski, Ananda já chegou por aqui. Agora entra o caranguejo de fã pro seu salto foguete. Garantindo esse objetivo aí a galera da IAC. Tá sendo feito muito rápido e tá confirmado. É Barão para pro time da IAC. Que agora é só puxar e fechar o jogo, hein? Sucesso, sucesso. Cara, vocês querem saber quando a gente vai convidar vocês pra resenha da web? Eu quero saber quando. Alô, vocês... Ger. Alô, Ger. É, isso aí é com o Ger. Esse pepino é dele, o bigode é dele. Agora. Quero saber quando você vai me convidar Opa. pra fazer um. Olha o galho um... entrando, Opa. Nelson BF tá Como na é isso, backline. Já vem o Arturos no flash, chama privado ali a Nanda. Enquanto isso, o Niski tá vindo pra cima do pé de pano. Entra o ultimate da Leona. É provocado o Niski, teve que gastar seu cronômetro. Chegou agora o Volibera, stunando. O Arturos tá no meio de três jogadores, sem eliminação, acaba não conseguindo. Em cima da Nanda, gasta sua amuleta de zônia, O foco agora vira nele, já tá um o o Ernesto, é prontamente eliminado. Já caiu um, o Ernesto liga o carburador, vem para cima do pé de pano. Entrou o um caranguejo feão. Chegou agora o com o ultimate do Volibert, está lendário, acabou. Desabilitando também a torre. O foco virando Adalto Neto. Ele acaba sendo deletado pelo Cargar Choião. Também é lendário. Já cai também o Nelson. É double kill. E é deletado. O Hashira da Neva caiu pro Niski. Ace do time da Yak A primeira torre do Nexus caiu. A segunda também. O Nexus tá exposto. E a Yak vem para fazer 1x0 na série, Fabrício. é louco, hein? Que isso, hein, Yaki? Tá como? 48 de bíceps no mínimo. Tá ciclado, tá ciclado, moleque. 29 minutos de partida. A Yaki faz 1 a 0 Alô, Nandinha! Fala comigo, bebê! A Nandinha, ó, oh, me chama no privado aí, hein. Adorei a sua Luluzinha, viu, cara? Eu adoro uma Luluzinha me dando piu. Vem Luluzinha, você gosta, Nanda? Eu acho que deu match eu e você aqui, hein, velho. Ô, oh, velho. Ah, mas, oh, oh, sério. Apesar do dano da Tristana, o MVP vai pra mid lane, né, cara. MVP pro Vantrek. Eu também Van acho Trek, aí, né? Van Vantrek passou o carro em cima da molecada, velho. Absurdo, absurdo, absurdo. MVP com o também vai pro Silas. As plays dele ali no. No bot também, roubando a ultimate <laughs> do, do, do. Do galho. Indo, daivando o bot, jogando demais. MVP pro Vantrek, sem dúvidas aí, velho. Jogou ah. muito esse Silas, apesar do dano do Caranguejo Feão aí. Menção honrosa pra botlane no geral. O caranguejo Feão fez o dever de casa muito bem feito. Trouxe Gente. bastante dano para as lutas, jogou muito Gente. bem com a Tristana e a Nanda fez um trabalho excepcional como suporte aí. Tudo Não lindo. morreu na partida. 0023, jogou demais também. O famoso Perfect KDA. Ô, Nanda, aí pega mal pra mim, hein, querido? Olha o que a Nanda manda pra mim aqui, ó. Mas match já deu com um alô e vergonha. O Anandinha, ah, eu também já tenho o meu match. Pode ficar na paz. O negócio não sai da dua ali, velho. Fica tranquila, velho. Esse é o match que eu estou falando. Alô? Alô? Alô, tô ouvindo, velho. Calma ah, Não tá liberado as câmeras? Não. O TT. Alá, ah mano. Tô aqui, Aí, pai. Ó. Tô aqui, pô. Alô, gente. Estou aqui? Aí pega mal, aí pega mal pra mim. Alô, amor? Amor? Eu acho que minha namorada tá nos Bebê? Não, não, entenda mal, bebê. Você não joga de luluzinha, por isso que eu não falo pra você jogar comigo, bebê. Você gosta de jogar de trash, de Jinx, isso aí não dá médica minha Vayne, tá ligado? Então é isso, velho. É o Feão, caralho. O Feão tava de Kha'Zix, né? Olha o multiverso, soltou um Ernesto Nation numa, numa fonte ali. Nossa, velho. É louco. Meu amigo. Que linda fonte, velho. E aí, vamos de game 2 já? Poucas ideias? Vai ter game 2, mano. Vai ter game 2, velho. Tá 1x0 pra IAC. jogaram demais. Jogaram demais, demais, demais. E tá aí, velho. Vamos pro próximo game. Só na guarda aqui, guys. Só na guarda, só na guarda. Deixa eu dar uma olhada como tá o chat. O Ger mandou, quero saber quando vão convidar a Yaki pra resenha da web. Essa bomba é tua, pai. Chama é, eles, chama é, eles. É. Os meninos apareceram tantas vezes aí na live já, velho. Chama os caras, chama os caras. Caster, morado dela luta box. Aí sobrou pra você, viu, Por Caster. Porque eu tava falando que deu match a Nanda, tá ligado? E os caras, não, mas ela já namora. Os caras querem me ferrar também, mano. Os caras querem me ferrar. Você só queria um duo. Eu só queria um, duo, ainda vou ter que não mano o, o, o relaxou oh, que aí não para mim. Eu sei tenho sei, sei correnta, que se resolve, sei que se resolva agora não, falou, falou a bomba ideia. aí velho. É verdade agora eu vou ter que resolver o pepino velho. Não que Manelo tá boxo, o que irmão. O máximo que a gente vai jogar é um truquinho um negócio assim mais de boa velho. Mal aí louco. Quando... Ô tô aqui filhão ou de Tibian papai. Não tá velho. Tô aqui velho. Tô vendo o online aqui, cara. Você tá offline, cara. Ah, velho, sério mesmo. Zap 2, esse, esse, essa Riot Games aqui, cara. Chamou pro Gizou? Não, Pera amigo! Aí. Apenas paz e amor, velho. Porra, velho. Pera aí, deixa eu andar na Tibian, jogador indisponível. Não tem como que... velho. Ah, tá, eu tô véio. indisponível, velho. Caraca. É que ah, caiu a internet, faz sentido. Ah, fecha e abre o LOL aí. Entra e sai, vai passando. Isso. Ô, oh, guys, sério mesmo, mano. Eu quero que vocês me convidem pra ir no Nordeste aí, cara. Eu não conheço o Nordeste. Acho que é a única parte do Brasil aí que eu não conheço ainda, mano. Quero ir aí, cara. Quero ir aí, velho. Vai ter lugar pra eu ficar? Por favor? Mano, já falei, 1,50m. O pepino é esse aqui, que tem 2,80m. Esse aí é difícil de colocar em algum lugar. Eu, mano, dá, gabe, cabe na gaveta, mano. Se tiver na gaveta alguma coisa aí, dá para pôr, velho. Balsan, agora eu tô eu acho. Agora tá, agora tá. Online, boa. Esse é o iPad, velho. Spec. eu ouvi que o cara falou que não sabe se é pior aí há, que é essa narração, Matheus. Envia para nós alguma, o, o, o que que você quer que mude, cara? Porque, assim, <laughs> criticar, você, você critica, mas a gente não sabe o que que tá errado, então você puder mandar no chat o que, que você não gostou, véio. aí você a gente adapta, eu, entendeu, véio. Aí a gente adapta, porque assim, as pessoas estão gostando, entendeu? Eu não sei, mano, cara. Mano, tá rabugento, velho. Ô, oh, normal ser rabugento quando teu time perde, mano. Pode ficar na paz, velho. Beijinho pra você, tá? Ó? Pega aí, ó. Pega o beijinho do pai. Tu entrou no lobby? Já entrou, dale. Já, já entramos no lobby, já. Tranquilo. A cadela era impostora? Ah, aquele dia, não. Aquele, a... aquele não, dia, é... é... A essa cadela vez... tava de impostora, velho. Essa vez a eu. narração eu errou, mas daí a bomba é do Fabrício. Eu não, tava ali. Cara. É, eu tenho que taxar, tá ligado? Eu, como comentarista, eu tenho que fazer os taxações. Então, tipo, não adianta. A Yak mandou bem, o pai vai falar bem. Agora, o começo do jogo ali... Foi um pouco difícil ali para pra impostora, mas depois ela mostrou que... O engage que... levantou quatro pessoas, isso aí eu lembro. Não, fez a boa, fez a boa. É, late game é da cadela, né? A cadela Sim, jogou, jogou demais, jogou demais. Quem foi MVP inverso? Pô, não teve, né, velho? Cara, é, é, reclamaram... Um, um, o pessoal da Alcatel, eu vi ali que reclamou um pouco, porque a gente tava narrando o... só pra IAC. É que, gente... Cara, os caras os cara passaram o carro no jogo, não teve o que fazer. Eu não, não narrei perdão, play da Alcaté porque não teve. Perdão, mano, perdão. Eu tava falando da Alcatéia. Se tu pô, pega mas... Barcelona e Bangu, Barcelona faz 20x0. Tu fica narrando e falando, ó oh, lá eu o Bangu aí, ó. Também, assim. Foi quase. Oh, não, não, cara. não, vou dar uma moral pro Alcaté agora, pai. Pode ficar na paz, moleque. É que, mano, realmente, velho, eu até entendo aí você ter <laughs> ficado chateado, tá ligado? A gente vai tentar dar uma. Mas a Alcaté tem que ajudar nós, né, mano? É, ajudar nós, pai. A Alcaté tem que ajudar nós, senão chateia aí, né, mano? Aí, pô, manda o Alcaté aí, todo mundo. Independente se for aqui ou não, manda um gol ao só pra dar uma moralzinha, pô. É isso. Alcaté fechada fechada com o bonde também, velho. Relaxou, velho. <laughs> não ziquem aí a que esse tem histórico de zica, sério que é, tem, né? esse meme? eu não sabia que a gente tinha histórico de zicador, cara. Ah, eu sou Ziki, Eu não tava, véio. não tava ligado desse meme aí, velho. O que, que vocês falam aí por trás das câmeras? Que a gente zica? A gente não zica, velho. A gente senhora. traz informações aqui, velho. Caralho, eu tô pensando em ir pro Nordeste, mas não, mano. Vou chegar aí e <laughs> os caras vão armar uma cilada pra mim, velho. Os caras vão... Os caras vão sumir bem. comigo, velho. Tô suave, hein, mano. Não vou mais visitar ninguém aí, não, mano. Sinto cheiro de medo? Uh... <laughs> os caras tá achando que era de feio, velho. Que jogabilidade é tão feia que os inimigos ficam espantados e jogam feio junto com ele igual gol, Golfeião. Aí, ó. Mais uma <laughs> vez, então, os três bans repetidos pela IAC: três bans em cima do Nelson BF Neto. Baniram o Heimer, o Talon e a Catarina aí do menino. Enquanto isso, veio o ban no Silas: dois ah, bans, ó. Um ban no Niski e dois bans no. No Van Trek. Aí retiraram o Silas, que o jogo passado passou o carro. Foi o MVP aí da, da partida, o Vantrek. Agora foi retirado, seu Silas. E banido também o Galho, velho. O Galho que o Vantrek utilizou nas quartas de final, que apareceu aqui na live, e jogou demais também, dando umas ultimates. Nesse jogo que a gente achou o Alistar, o Vantrek jogou demais, dava umas levantando três, quatro jogadores. Então o Galho dele a gente sabe que é afiado também, também foi retirado, velho. E garantido é. mais uma vez o Nis que vai jogar de Renekton. É, eu, eu não sei se vai vir alguns bans em cima. O Nisq, que mamou pro top lane aí da equipe da Alcatec, fez um ótimo trabalho. Só que a equipe não acompanhou. O mid acabou pegando essa vantagem aí, distribuindo pelo mapa. Mas o é Rubens mostrou um jogador bem sólido aí, velho. Na rota, o Arturus conseguiu vencer o Niski ali, velho. O Niski acabou fazendo aquela play de qualidade duvidosa, entrando não, embaixo da torre é, com o Mordekaiser tô... com o ult. E o Arthur se virou bem na lane, velho. O Arthur ainda tava com 40 de farm na frente do maluco, então. Ai, mas olha a volta da Alcateia: dois campeões muito fortes, cara. Ixi. Adalto Neto jogará de Alistar, um suporte excelente nesse pet, e teremos Nelson de Victor. O Victor dessa vez não foi banido. Já, co é, já comentei ó. várias vezes o quanto ele é forte, limpa a rota muito fácil, traz muito dano instantâneo, consegue deletar jogadores com facilidade e aí aparece o Victor, velho. É, então, e mais tipo, uma vez, cara que achou o cara ganhou de o Ô, bosta, é, e fechou na, na Morgana que não sabemos se é suporte ou jungle, né? Vem é. aparecendo bem ah, mais na jungle. E a gente tava taxando e não, não vimos, mas teve substituição, hein? Saiu a Nana e entrou cadela barata. Ô, Nandinha, saiu, mano. Ah, vamos ver, hein, cadela barata? Eu vou tá hein, velho. Não vem de sexto player. Up, vai ter a mesma matchup, velho. Vai ter a mesma matchup no top, ter teremos a... mais Uou, uma vez. Renekton contra o É, a galera da IAC tá respeitando muito essa mid lane. No último jogo foi cinco bans em cima do cara conseguiram anular o cara pelo jeito, né? Porque ele não conseguiu ter um bom jogo aí. Agora ele pegou o Victor, velho. Acredito que seja um bom jogador e Victor é um bonecão, velho. Então a Yaki, a tá Vocês amar esse raiva. aí, Yak. Talvez vídeo aí, velho. Cuidado, velho, cuidado. Esse drone aí pode machucar às vezes, cara. Cadela é brava demais também, pode confiar. Mas eu vou estar. As apostas hein? estão As apostas estão abertas, hein, gente? Exclamação, é. bet espaço IACs, que é apostar na AtletiAC ou Alcateia, vocês querem apostar na Alcateia. Tá aí, gente, já rolou os bets aí, ó, bet IAC, bet IAC, ih, tá todo mundo apostando na IAC, O narrador tem que aproveitar agora pra fazer médico IAC, né? com a IAC, com a nada. É, Não, mano. mas é que assim, até o momento o draft deles tá que... melhor. Essa é. Morgana possivelmente é jungle ou Ernesto mesmo, mas assim, eu acho que o, principalmente o Victor e o Alistar são campeões muito fortes, entendeu? Depende de como eles vão fechar, com o que, é que é que eles vão lançar tal. Mas assim, se o cara lança o, o é pé que de bano ban, ban, me que lança que uma Jinx tem aí tem agora, fi, eu vou. Eu, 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 eu vou de alcateia nesse bet. Porque a composição dos caras aí, principalmente por tra conseguir trazer esse Viktor Alistar, é muito forte, cara. Calma aí. Ele tá me refutando, trouxe uma Sivir para jogar de Alistar, velho. Sivir é a dupla do Alistar pra jogar contra Tristana e vamos ver qual vai ser o suporte aí, velho. O que, que a Cadela Barata vai trazer pra sua partida? Baniram a Lulu da Nanda, mas não é a Nanda que tá jogando, né, Alone? <laughs> Baniram a Luluzinha aí da Nanda, Jogou demais. Jogo passado. 0-0-23. Trabalho excepcional aí agora. Acabou sendo substituída, né? Entrou a Cadela barata. Mas a Lulu foi lembrada e foi banida. Vamos ver qual vai ser a escolha da cadela. Vai vir um Nautilus. Uma rota com muita pressão aí por parte da, da Yaki, cara. Tristana Nautilus. Um engage muito forte. É Se é... o cara toma a âncora, já vem um salto foguete na cabeça ali, e é complicado, velho. É, complicado é a segurar. tá machucando muito, mano. E mim. vamos ver qual vai ser a escolha do Vantrek pra jogar contra esse Victor. Ele pode trazer um Vel'Koz, ele pode trazer o quê? Saindra! Saindra confirmada aí pro Vantrek, então. é, um, é Também uma, uma, é uma matchup ok, assim. Tava aparecendo é. bastante Vel'Koz contra o Victor, foi meio por isso que ele voltou pra, pro patch, na real. Voltou a ser uma opção. Quando o Victor retornou sendo uma opção muito forte, os caras começaram a voltar a utilizar Velcos. Porque ele se vira, ok, tem um range alto e tal. Consegue punir o Victor, mas vai vir uma saída que tem a mesma coisa. Consegue punir de longe ali. E vamos ver Caim para a selva da Alcateia. Teremos Caim na jungle da Alcateia, gente. Duas composições fortes aí, hein? Eu gostei desse finalzinho da composição ali da, da IA, que trouxe esse Nautilus, que é bem forte. O problema é que é pra ele combater se vira um pouco chato, pela, se, pelo, pelo fato da ver ter o shield, né? Mas, Ai, bem... o que é muito quebrado, velho. O hit dele já dá Snare em si. É, o, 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 o hit dele âncora. deixa a pessoa enraizada, é muito esquisito, né? É, mano, o cara fica enraizado com, com coisa, tem a âncora, tem o ult, então, tipo assim. A Sever tem a liberdade sim, mas né, é um Nautilus, velho. Nautilus ainda consegue. Quem é vai, dar mais, vai, vai tomar mais trabalho aí vai ser se alistar com esse Black Shield da Morgana aí. Eu sou mais a composição ah, é da aqui no momento. Véio. Então, o, eu achei esse último pique de Caim um pouco meio fora da proposta, sabe? Eu acho que entraria melhor nessa composição, talvez um, um Olaf, por exemplo. Que negaria todo o CC ali do Nautilus, da, da Morgana, da Saindra, do próprio Renekton com o W. Não conseguiriam segurar. E o Olaf tá bem forte nesse patch. Consegue se virar bem ali contra a Morgana. Tem um clear semelhante, rápido. Então eu, talvez o Olaf seria uma escolha melhor. Mas vê esse Caim. Vamos ver qual vai ser a escolha. Se vai ser o Caim vermelho, o cabelo de do vermelho. Azul, o cabelo de do vermelho. Não sabemos ainda, né? Azul, o cabelo de do azul. Tem várias. Várias possibilidades aí para Skyrim mas eu acho que não foi o melhor das escolhas assim por parte da Alcateia. Poderia aparecer é... um Olafzinho ali para acabar com o jogo, mano. De um lado a gente tem o Black Shield da Morgana, do outro a gente tem a Sevir com esse com o escudo de mana dela. Então veremos, cara. É um, é um jogo com composições assim um pouco mais empatadas. Depende muito de como vai ser executado, velho. É, guys, fechamos. Então, o intervalo do espectador também conhecido como intervalo dos ADs, cara. É tá isso. Vendo? Cara, vocês conhecem essa tecnologia que tem aí na sua tela? Tá vendo aquele QR code, velho? Ou QR code da piratas ali, moleque? É só vocês pegar o seu celular, mano. Passar em cima e deslizar dinheiro nessa empresa porque os caras têm os melhores produtos do mundo. Os caras fazem bandana, os caras fazem jersey. Você não sabe o que é jersey? Eu também não sabia, aprendi com o Balsano. Jersey é um estilo de roupa lá mais voltada para gringa, né, Balsano? Um é, isso, pro... é isso, é isso. E, cara, sério, os produtos são bizarramente quentes, velho. Então compra... Lá, e se você pagar milão, você gastar milão, velho. Mano. Bandeirão 2x3, papai. Na faixa. Então, mano, para de ser cabaz. Corre lá, velho. Compra os produtão da Piratas, velho. Você não vai se arrepender, não. E viu? Outra parada também, que é bom. Tão bom quanto, velho. É o exclamação casters aí, ó, velho. Seguiu o seguiu o x mano. Acabou a depressão no mundo, velho. Sério mesmo. Os moleques são pica, fazem live de segunda a sexta aí. Toda sexta-feira eu faço um sorteiozinho aí, que eu falo que é um sorteio de lanche para todo o Brasil. E o Balsano vai fazer um sorteio do Mouse Razer, guys. Então são sorteios milionários aí. Você não vai ficar de fora dessa, né? Você não é bobo. Então corre lá. Os links vão estar aí no chat, cara. Beleza? Então é isso. É isso. Se puderem seguir, a gente ajuda mesmo muito de coração aí gente tamo junto demais e é isso sigam a gente as lives são legais a gente manda muitos salves diferenciados muito humor e piadas e muita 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 confusão né? muito é muito divertido é. é divertido erros e mancadas o tempo todo véio. Opa, agora vai começar aqui hein, vamos Gaia? ter segundo jogo vamos ter segunda partida já vamos para load screen vamos ver Tá aí, ó, é papum Bora Abriu a load screen, deixa eu ver as maestrias rapidinho Nenhuma maestria gigante Tem o Hashira da Neva com 109 mil A Saindra do Vantrek tem 122 E o resto tudo 80, 70, 25, 49 O pano tem quase 100 mil com a Sivir Nenhuma maestria, assim, absurdamente alta Sucesso Sucesso Ninguém picou seus Mono Champions aí Talvez estão banindo os bonecos do Nelson. Ele deve ter ali, sei lá, uns 800 mil de Heimerdinger, por isso que estão banindo. É, pra banir Heimer desse jeito aí, o cara tem que impor respeito, velho. Nossa, Heimerdinger é insuportável, velho. Porque assim, você olha pro boneco e ele parece ser um boneco ruim, sabe? Só que você vai jogar contra e é muito chato, cara. Dá muito dano e... Ah, é triste, velho. Mesmo com o boneco Ranged, você tem que dar dois, três auto-ataques pra levar aquela maquininha ela vira e fica batendo em você. Sim, ela você fica é louco. muito brava com você do nada, <laughs> meu. Ela te arrebenta. Nelson é mono Catarina, disse o Alan Christian. Ah, por isso tá Nossa, sendo banido é. também. É, Catarina é, é muito embaçado. Se o cara joga bem, é. é snowball pra caralho. É pub stomper demais esse boneco. Tem como não, mano. Tô ajeitando as rotas. Deixa eu pôr na tela aqui pra vocês. Ah, pum! Let X Alcateia, tá 1x0 pra IAC. pessoal já está saindo da base. Posso soltar, Fabrício? Lógico! Deve! 30 segundos para a liberação. Começou a segunda partida aí. Não vai nada, flash. É o da barata, tá levando muito dano. Arcturus, vai ter que gastar seu flash, mas tá com esse articando. First! Bludge da partida pra que Fica nas mãos do caranguejo feio. Meu Deus do céu! Que isso, velho. Deixou awe lá o Axo? Só porque eu elogiei o cara, o cara me dá uma dessa. Meu amigo, eu ia começar falando que começou a segunda partida dessa MD3 entre Atletiac e Alcateia. Atlético agora vem de Niske, Ernesto, Vantrek, Caranguejo Feão e Cadela Barata, que já deu o um engage e garantiu o First Blood pro seu time. Um Flash Anchor Ignite ali. E o time do lado vermelho, do lado direito dessa tela, é a Alcateia, que vem de Arturos, Rashira da Neva, Nelson BF Neto, Pé de Pana RX e Adalto Neto. Esses são os cinco jogadores da Alcateia. O Forte Blood já saiu, ficou pra IAC ficou nas mãos do Caranguejo Feão, que tá indo Pra rota com uma vantagem de uma espada longa e uma poção a mais, hein? Sucesso. Deu nem tempo, não? Deu nem tempo de falar que, que começou a partida, amor. E já saiu o First Blood aí para para Pegado. Gusti já... Ó, Gusti é esperto, esperou começar a partida, já saiu o First Blood para Iak, ele, pum, soltou a betezinha. Ligeiro. Ligeiro, ligeiro, ligeiro. Fui calculista esse assim, aí, Nossa, que azar do fundo do César, velho. Fechou as apostas e ele tentou apostar, cara. Oh my god! Agora já era, Neto, guys. A jogando a ar areca é, um barato que um Aquela barata que jogou de Alistar quando apareceu aqui na stream e agora está jogando contra um Alistar está de Nautilus. Esse Nautilus quebra mundo, inclusive uma skin bem bonita aí, velho. Pegou level 2 antes aí o Adalto Neto, já joga o areca dela barato, barata, empurra ela pra trás, já abre o seu shield e consegue enraizar. Vamos ver qual vai ser a briga, veio o boomerang ali da civir da também. É, a cadela se mostrou nada preocupada com a situação ali. É, um jogou pra trás, ambiente. ela falou, <laughs> suave. Beleza, beleza amigão, toma essa âncora aí. Opa, ai, o Nisqy se botou numa posição... Olha, flash dos dois jogadores rapidamente gastos. O que veio para cima do Arturus. Ó a âncora, enquanto isso vem o salto foguete do carga de feão. O foco ao é pé de pano, ele teve que gastar seu flash. A Dalton também levou alguns auto-ataques. E fica só nisso também, é flash gasto por parte do pé de pano. Tomou a âncora do Nautilus e teve que gastar seu feitiço de invocador. Lá no top, o que foi para cima, mas acabou tancando dois hits da torre ali. Saiu... Com pouquíssima vida e gastou o flash o Arturos. E prontamente gastou o flash também. O que O Caim tá aqui para gankar esse bot, hein? Caim tá posicionado, veio o combo da Leoto Neto. Tá chegando a Rashira também. Cadela barata? Vai ser o foco. Tá caindo no teleporte atrás, hein? Tá chegando o TP do, do Ernesto. O cara já já gastou o salto foguete para cima. Rashira da Neva levando bastante dano. Teve que gastar seu flash, mas veio para cima. O Nisq com o seu Q pra garantir o abate, velho. Enquanto isso, o Nelson tá tomando o gank. É o Ernesto chegando. Gasta seus, uh, suas coisas. Passa agora. A ligação das trevas, ele sai com pouquíssima vida, mas sai vivo, Nelson. É, faltou a sinergia ali para avisar quem tancava a torre. Os caras tinham dar mais uns dois hits ali, cada um que conseguia sair em cima da mid lane. A mid lane que abriu 33 a 18 de farm aí. Ó, eu ia taxar o Nisq, mas o Nisq mandou bem aí com o TP. Só que Nisq, pelo amor de Deus, cara. Se você ataca o cara embaixo da torre, a torre bate em você, cara. Tem que tomar cuidado, né? Tem que tomar cuidado, pai. Senão não vai dar Pepsi. Não, mano. E o Niski tá com um double buff, tá vindo pra cima do Arturos e tem gank do Ernesto também. A rota de Minions é imensa, mas já consegue o atordoado. Já vem com aposta também o Ernesto, tá levando muito dano o Arthurus. O Ernesto tá guardando sua ligação das trevas, mas nem precisou utilizar, porque o Niski garante mais um abate na partida. É 3x0 pra Iaki, com duas kills e uma assistência do Niski com esse Renekton. Está online erroteando nessa segunda partida. Ai, cara, o duro é que é assim, velho. Não tinha ward. Cara, tá assim uma luta de farms incrível aí na top lane, de 18 a 19 de farm, então assim, um farm um pouco abaixo aí do esperado, mas né, o Renekton conseguiu recuperar a cagadinha que ele tinha feito que podia ter punido ele na lane, ele conseguiu garantir duas kills agora, uma em cima do gank da Morgana, Ernesto aparecendo muito online aí também, por enquanto 3 a 0 aí cara, opa, calma. Caranguejo Feão vai tomar um gank. Tem o Adalto Neto e também o Rashira chegando. O Caim vem para cima, mas já é enraizado pela Cadela Barata, que toma o combo do Alistar. Vai ficar no meio de quatro jogadores. Chegou com o TP, o Arturus. E é a batida Cadela Barata que o fica com o Adalto Neto com o Alistar. Cobra a primeira eliminação e já começa a fazer esse dragão aí. A galera da Alcateia tá online também na partida. Tá reagindo aí as eliminações que tomou. Garantiu um pick Eliminou a Cadela Barata e tá fazendo. O primeiro dragão da partida Já tá sendo feito, já tá ali na casa dos mil de vida aí o dragão E vai ser confirmado, não teve contestação O Ernesto tá lá na parte de cima do mapa É dragão do oceano pra Alcateia Opa, Dalton Neto tá chegando no gank aqui no mid Mas consegue o atornamento Vantrek, sai numa boa Ernesto enquanto isso vê a ligação das trevas não conecta Conseguiu farmar um stack ali da, da colheita sombria Mas ficou só nisso mesmo É! Pegaram aqui o em cima da cadela aí, fizeram a cadela de sobremesa e depois fizeram outra, um Que isso? Opa! Esquiva pra cima gente. do Arturus mais uma vez, causa bastante dano, consegue ativar o seu conquistador, cura um pouco. O Arturus consegue devolver um pouco de dano ainda com esse Mordekaiser. De novo, os top laners brigando sem parar aí, velho. Cara, então garantindo a kill ali na cadela, já conseguiram mandar o mandou bem o TP do da top lane aí, mas cara, se cuidem. Opa, vai ter confronto calma Niski. Opa, o Niski já abriu o Dominus, vem para cima, não tem o level 6. O Arcturus e foi deletado aqui o fica com o Ernesto. Você viu, dessa Nisq, vez não tá... tinha o teammate para é, estragar é, dessa a vez brincadeira. tinha o estragar o Niski, velho. O louco. Opa, cadela barata gastando flash, já vem para cima, gasta purificar ali o pé de pano. O Adalto Neto empurra a cadela barata para baixo da torre. E ela é a batida que o fica com o Alistar. Ih, cadela, mamou pra play do Alistar, hein, velho. Alistar vaquinha aí. Fez a play pra cima da cadela. Cadela mamou. Cadela mamou, velho. Vai ter que leitar o Engage foi. Olha, mas o Vantrek chegando. Já chegou o Ernesto, abrindo o ultimate agora da Morgana. Vai ser enraizado. Vem o stun também do Vantrek, que ele garante a eliminação em cima do Nelson. É mais uma kill para Atletiar, que fica nas mãos do Vantrek. Ih, o Nersin tá foda, hein? nercin ali tomou um gank. É triste mesmo, nercin quando toma o stun da e a bolada do Vantrek dói. Você vê que é umas bolas bem grandes ali, umas bolas sólidas, bem boludo o Vantrek. E. A Morgana vem com esses nerds, nada a ver, vai, Fica 5 segundos enraizado lá. Então é triste mesmo, é triste então. É isso. Mas, um abate que fica nas mãos atras, do VanTrek. né? Mas tem, é, tem um acontece. drag a, Tem um drag Alcateia. É isso. VanTrek, belas bolas, hein, parceiro. Não, belas bolas mesmo. As bolas de gelo, né? Bem, bem bonitas. Aí você vê que o Ernesto se mostra. O Ernesto conhece o campeão civil? Se mostra jogando em casa ali com a Morgana, né? Fazendo dois, dois, dois lugares ao mesmo tempo da jungle. Lindo. E vai ter. Cuidado, top lane, cuidado. O Ernesto tá se movimentando em direção ao top, vai chegar pra aplicar o gank em cima do Arturus. Ele ainda não tem ultimate, o Ernesto. Mas tem a ligação das trevas, pode enraizar aí. Já rolou um ping, sabem da posição dele. Tinha uma ward ali na trimoita, ele só vai base e vai ficar tudo numa boa na top lane. Certíssimo, certíssimo, cara. Bot lane resetou também. A, a itemização dos adcares tá bem parecida. Só tem uma greva do Berserk ali, o caranguejo de feão, enquanto a Sivir ainda tá de bota 1. Ambos, olha o gank do Rashira, tá chegando aqui no top. Chegou, mas tá saindo fora? É isso, chegou, mas tá saindo fora. Chegou pra mostrar que não tá ele ali. Vamos é, tentar agora é um Vamos ver se ele vai tentar esse arauto. O time da, da Iake tem essa informação que ele tava no top, então pode desconfiar que ele vai estar tá fazendo esse objetivo, né? Por ele ter aparecido lá naquele lado do mapa. E ele tá fazendo e aparentemente ninguém é da que da vai passar por ali para contestar. O Nis que vem para cima, consegue o atordoado no Arturos, ativa o seu conquistador, já vem recuando com o Fatiário Picar. E tá fazendo o arauto ali na surdina, no sigilo, no esquema. Olha aí o Rashira da Neva no detalhe fazendo esse arauto. Vários pings rolando na parte do meio ali do, do, dos dois midlaners. Ambos saíram da rota por alguns segundos. E ele vai fazer esse arauto sem maiores problemas aí o Rashira da Neva, velho. É, mas a Morgana vai tentar responder no bot. Hum, verdade, velho. Morgana tá chegando, já vem o salto foguete do Caraguejo Feão, vem pra cima, Adalto Neto é enraizado pelo Alistar, tá levando muito dano, a âncora passa em branco, vem a ligação das trevas, também não conecta e sai vivo o Adalto Neto com seu flash. Pé de pano agora vai devolvendo um pouco de dano. O caranguejo feão tem que tentar recuar. Cadê a barata? Parou, vai tentar o engage mais uma vez. A âncora não conecta, tá chegando o Ernesto. Vê a ligação das trevas, mais tinha o escudo pé de pano. Enquanto isso, o gank levando, uh, rolando ali no mid. Conseguiu o Arauto do Vale, o Rashira. Então foi Arauto do Vale confirmado pra Alcateia. Tentou gankar o mid, mas o Vantrek já stunou ele. Não foi. Não foi gankado aí, velho. Vários pingos rolando em cima desse dragão, que ele tá vivo e já tá sendo feito prontamente pela Yake. É um dragão das nuvens, é Carregue de feião, Ernesto e cadela barata bot lane, juntamente com o caçador. Fazendo esse objetivo. E tá confirmado: é dragão das nuvens pra atletear e a alma será da montanha, Fabrício. Hum, aí quase que o Caim fica ali. Opa, Cadela aí, Barata gente. achou o Caim. Ui. Quase é. conectando por aí. A cadela tá latindo pra todo o mapa aí, velho. É, então. Vai, vai ter. lá, a cadela, fala dela, fala dela. Tá chegando no mid. Vem o Stun agora do Vantrek. Veio a âncora também da cadela barato. Nelson tá levando muito dano, vai tentando devolver. Chegou o Caim. Mas aqui fica uma para cada lado. Uma kill pro Nelson, uma kill pro Vantrek. Chegou agora o Nisk. Já tá com o escudo negro. Abre também o Dominus, gasta o Flash, que é isso aqui em cima do Rashira. O Adalto Neto, enquanto isso, tá segurando os outros dois jogadores. É dá o atordoado em cima do Vantrek. E não consegue nenhum abate aí o time da Yak. Cara, eu acho que o Caim não pegou nem assistência, mano. Sério? Eu acho que sim, porque, tipo, ele chegou só pra dar o giro, pra pegar a kill e. E o cara morreu antes. Eu não consegui ver, mas acho que nem assistência o Caim pegou. Gastou o flash à toa ali. Conseguiu responder bem o gank ali em cima do, do, do Nelson. Só que, né. Gastou o flash meio que à toa. Pegou assist? Pegou assist? Confirmou pelo pegou. chat aí. Confirmou? Confirmou? Pegou. Ah, beleza. Ah, então tá justo. Lá, mas... Olha o cara que a gente foi um vindo pra cima do pé de pano, vai dando bastante dano, estourou a bomba, vai resetar o salto-foguete, ele vem para cima mais uma vez e força o flash do pé de pano. O potencial da Tristana de conseguir solar os outros cares é um, é um ponto forte aí do campeão. O arauto foi utilizado aqui na rota do meio, pelo Rashira da Neva, deu aquela cabeçada. E o Nis que vem para cima, consegue atordoado no Arturus. Gasta o Fatiário Picar, mas é chamado no privado. é, é. Chamou PV, mas, mas ficou suave ali o, o Arturos, hein? Mano. Veio o combo agora da Dalto Neto. O caranguejo de Feão vai ficar no meio de dois jogadores. Usa o Soto Foguete. Consegue recuar. Vai punindo agora também o Rashira. Que já gasta ali o seu, o seu ultimate. Vem pra dentro da Trissana, mas vai sair embaixo da torre. E é eliminado o Rashira da Neva. Que o Fica com o Caranguejo de Feão. Agora o Dalto Neto tava batendo em retirada. Enquanto isso, no um detalhe aqui no top. É que contra Arturos. que já abre seu ultimate. Vem pra cima. Com o Fatiari com o Picari. Garante a eliminação. Um killing spree do Nisq Enquanto isso, aqui embaixo chega o Victor do Nelson. Garante uma eliminação. É cobrado. Cadela barata e o restante do time da Yak bate em retirada. É, A vantagem do Nisq aí. Patch, por é, quê? O Flash tá dando dano? Não. Ah, tá. Você uma... viu a Tristana? Vi, vi, vi. Joguinho <laughs> de corpo? <laughs> Joguinho de corpo pra cima do Caim, mano. Vazou tudo, se foda. Pelo menos matou. É <laughs> tá isso. tranquilo, tá tranquilo. Joguei de corpo pra cima do Cain. hein? Ombrado, um ombrado, um ombrado. Um Nossa, Nersio. Nossa, Nerso. <laughs> um flash também. do Ernesto não conecta, mas ele já abre o ultimate. Leva também o da Saindra da cabeça. O Nelson e ele é abatido. É Killing Split do Vantrek. Cara, ô Nelson, tá complicada a situação pra você, hein, Nerso. A Morgana tá online, papai. Olha esse Ernesto e vai pra lá e vai pra cá e dá shield e dá em risada e ult e grita e joga poça. Isso é louco. Que trampo do Ernesto aí, hein? Mamãe. É isso, olha o Caim agora chegando no Rachida da Neva, na mid lane, mas chega só pra limpar a rota de minions ali mesmo. Não foi para cima do Vantrek. Temos. A... No primeiro jogo, o Arturus conseguiu um domínio da rota em cima do, do Nisq. né? Venceu ali o comecinho da fase de rotas. Mas nesse jogo, por outro lado, o Nisq tá muito à frente, mano. 126 a 62 em farm. Uma vantagem gigante. E já tem ali o Emdrenário. já tem um quarta-cura também com a chamada do Carrasco. Tá bem à frente aí esse Renekton em vantagem em cima do... Do Mordecai, tá chegando o gank. O Rashira tava vindo por dentro da parede, mas já cancelou. O Adalto Neto se põe um pouco à frente, leva alguns auto-ataques aí do caranguejo feão. Achei que ia rolar um gank, mas gank tá rolando aqui do Nisq. Consegue o atordoamento do Vantrek. O, Van o Nisq tá chegando, segura aqui o Nelson, que tá levando bastante dano. E é deletado o Nelson. Está enfurecido o Nisq, Fabrício. Ah, velho, enfurecido tá o Nelson com esses gank aí, velho. Você tá louco, mano. Boa tem um cara lá no mid, velho. Narcinho tá sendo anulado, velho. É, foi anulado aí. Puxou esse Victor. É um campeão muito forte, mas não, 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 não tá encaixando. 2 barra 4 pra ele. Tá bem atrás em farm também. 128 a 97 em farm. Tá aí, gente. Caia a torre. Ali do mid, quem leva ela é o Nisk. Enquanto isso, nasce o próximo dragão da partida. Nossa, que está sendo feito. Vantrek, mano. Ai, que... Opa, o Vantrek <laughs> vem agora para incomodar o Hashira. Consegue o atordoamento, vem com o Q. E yeah. é enfurecido o Vantrek. Garante a eliminação para cima do Hashira. O time da, da Yaki vai, garante um objetivo que é o dragão. O Hashira tenta responder com um arauto. Pro time aí da Alcateia, mas ele é anulado pelo Vantrek que chega, garante a eliminação. E o Arauto ficou também pra Ia, que está nas que mãos do Ernesto. O Ernesto que tá vindo para cima do Nelson. Vamos ver, ele já abre o W, está enraizado. Vem a ligação das trevas da Morgana. Tá levando muito dano. A Morgana abre o ultimate. o Ernesto consegue o abate para cima do Nelson. Que isso, Nelson? Nossa, o Nelson tá louco, velho. Nelson virou a chave. Tá maluco. Arauto utilizado agora na mid lane. Eles querem garantir esse mapa, querem garantir essa segunda torre. O Nis que vem para cima. Vamos ver a cabeçada do Arauto. E tá confirmada a T2. Mas olha o Rashira vindo pra cima do Ernesto. Causando bastante dano. Gasta a garra do espreitador. E também a ultimate é neutralizado. O Ernesto aqui fica com o Rashira da Neva, Fabrício. Oh, o Hashira ali mostrou que tem poder ainda. Deu o combinho ali, usou o item para cima do cara. Conseguiu com e garantir a kill? É, enquanto isso, o caranguejo peão leva. É isso que eu ia falar, cara. A que apesar de estar tá bem na frente, ela demorou para dar uma juntada para tentar levar essas torres aí. Agora que ela tá conseguindo abrir uma vantagem de mapa aí, tem as três primeiras T1. E se você repara que as T1s da, da IAC estão praticamente intactas ainda. Então, isso aí vai dando bastante trabalho. até T3. Tá muito punido ali da, da midlane por conta aí do Aralto. Verdade, então... mano. E o, Aral aqui, né? hum, ah, o Aralto deu cabeçada aqui, né? O Aralto deu cabeçada na terceira torre, velho. Então. Machucou. Real, velho. Real, real. É. Estão contestando um pouco o chat, a build aí do Rachiro da Neva que fez garra do espreitador. É... Mas olha, o vindo pra cima do Arturus. Causa ali bastante dano com essa Syndra. É, ele veio com a gata espreitador, tá fazendo mesmo a de assassino, né? Do Caim Azul. Ele já conseguiu transformar? Acho que agora já, né? Agora já. Que até ali ah. uns 15 minutos ele não tinha transformado ainda. Não, transformou agora. Transformou no Caim Azul mesmo. E olha o caranguejo feão botando pressão nessa rota do topo, derrubando essa segunda torre do top que vai ao chão. Vamos ver, tá confirmada. Segunda torre da top lane vai ao chão. 5 a 0 em torres. Mais uma vez a Yak dominando o mapa aí nesse mid game, velho. O jogo passado foi a mesma coisa. Eles conseguem construir uma vantagem no início da partida. E com isso, abrem muito mapa, velho. que vindo para cima do, do Nelson, causa bastante dano, consegue recuar com o Fatihari e depois o Picar. Tá por aqui o Rashira da Nevo. O Ernesto tá só roubando a jungle ali. Su suave. Ah, pá, pá, pá. Maior nesse jogo era destacaram o azul antes. Verdade, mano. Verdade. Rashira da Neva. Flash engage no VanTrek Tá levando bastante dano. ultimate do Caim. É neutralizado o O foco agora é o Caranguejo Feão. Mas tá chegando o teleporte. Chega o Nis, que já abre o Dominus. Tá no meio de três jogadores. Ele consegue com fatiar, o Fatiário ficar e recuar. Chega agora o Rashira da neva É neutralizado também o Caranguejo Feão. Aqui o Ficou com. O Caim, mas o Caim é eliminado pela Trissana. Tava com a bombinha na cabeça. O Niski agora vai tentando sair vivo. Usa o Fatiar também o Picar, mas é flash utilizado do do Nelson e também do Arturus. Cai também o Niski. É mais um neutralizado pra mão da, da Alcateia que mostrou que tá online no jogo, Fabrício. É, tipo, enquanto isso, a Cadela Barata e o Ernesto estavam fazendo troca troca entre os dois ali no mid, porque eu não entendi nada, velho. Os caras estavam ali de boa, fazendo um churrasco ali no mid, velho. Mas assim, tomaram o engage. O Caim, ó, vocês viram, velho. O Caim transformou agora. Ele tem uma liberdade para jogar em cima dessa sign, dessa tristana. Então, velho. Calma lá, velho. Calma lá, Iaki. Pera aí. Calma lá, que o menino, o, o menino tá on, um, né? Sim. O menino tá on. Rashira da Neva mostrou ali que tá online na partida. Veio, pegou vários neutralizados aí. Conseguiu voltar pra base. Já fechou limiar da noite. Né? Olha lá, ó. Olha o que o Caim tá armando agora. E o Caim já vem para cima do Vantrek. O limiar da noite anula ali uma habilidade da Saindra, né? Então ele tem essa possibilidade de ir pra cima. Ele não vai tomar aquele primeiro stun. E vários pings ali rolando em cima do barão Nashor, hein? O time da Yaki tá fazendo o barão aqui na surdina. A galera da Alcateia tá em volta, tá por ali o, o Alistar. Já vai soltar aquela sentinela. Descobriram o que tá acontecendo agora a Alcateia. Mas não pararam de fazer esse barão. Agora sim cancelaram esse objetivo, porque tava chegando contestação da Alcateia. E o Rashida tá vindo pra cima do Vantrek, já vem com o combo, consegue conectar o W, o carro do espreitador e também ultimate gasta. O Vantrek vai tomar bastante dano e é eliminado o Vantrek. Kill na mão do Rashida da Neva. Mano. Mano, que isso, cara. Caim tá online erroteando nessa partida. Não, não, não. Vocês tão, tão de meme, aqui. Tão de meme, velho. A Saindra bobeando, farmando solo na bot lane com o Caim enorme desse jeito, cara. Vocês estão entrando esse Caim. Tá conseguindo tirar essa vantagem em cima dessa Saindra. Vocês camparam o Nelson. O Nelson tá conseguindo entrar no jogo de novo. O Nelson tem 135 de farm 3 E base. Olha, o dragão nasceu o quarto dragão da partida. E o Hashira já foi lá e garantiu esse objetivo no momento 2x2 em dragões aí, velho. Tudo empatado mais uma vez. O Gold já dá uma encostada, tava com a vantagem, eu lembro, de 7 mil, eu acho, a IA, que agora já deu uma encostada, você vê 34,7, 39,9. Então aí, ó. Tá, tá reagindo aí a Alcateia. Não quer deixar esse jogo barato, velho. A vantagem Cara. de Torres ainda é expressiva, né? 5 a 0 a galera da Alcateia da ainda não conseguiu levar. Uma torre aí da, do, do time da IAC, mas tá reagindo muito bem na partida. Voltou pro jogo. Já dá para falar, não tá voltando já. Voltou pro jogo. E vai ter jogão, hein? É, Vão tentar esse barão de novo. Vocês estão insistindo nesse barão, hein, velho. Vamos tentar esse barão mais uma vez, já é iniciado pela IAC. Tá o Nis, que é a cadela barata, o caranguejo de feão e também o Ernesto fazendo. Somente a sandra não tá. E tá rolando vários pings aí da Alcaté. Eles imaginam que tá sendo feito esse, esse objetivo. O Caim já chegou por aqui. Tá descendo dos dois mil de vida. Eles continuam fazendo. Tá caindo o teleporte agora da Sandra. Mil e pouco de vida e é confirmado o Barão já né? Chegou agora o Arthur nas costas. Chamou o caranguejo de feão no privado. Gastou o teammate. O rasteiro da Neva tá dentro da parede. Caranguejo de feão parado. Eita! Tava paradinho no canto. É atordoado pelo W do Victor. E eliminado o caranguejo de feão. Que na mão do Nelson, o Cadela Barata teve que gastar o seu flash. Rachida da Neva to tá online. Quer mais eliminações. A Dalto Neto tá vindo também. E é isso. Conseguem o Barão aí, o time da Yak. Mas cai o caranguejo feão na sequência. A galera da Alcateia não tá deixando barato, velho. Não, não tá. Questão seguinte agora: A Alcateia precisava. A Alcateia precisa urgente pegar alguma torre, mano. Eles não têm nenhuma torre. Nenhuma. Uhum. Cara, com esse barão facilita muito a vida aí da Iak. Da, da Foi muito worth esse barãozinho aí. Eu achei que ia dar uma zica, que a Sassai ainda tava lá no bot, obviamente, para os caras fazerem um barão. Eu achei que ia ter um engage mais rápido aí da turma da alcaté Faltou a atitude aí da Alcateia. Porém, depois eles conseguiram cobrar um aqui, mas já era tarde demais, velho. João, quem ganhou o primeiro jogo foi a IAC. Tem um placarzinho do lado ali, onde tem as eliminações, o Gold, as torres. Do lado tem um placarzinho ali, pequenininho. Que tem ali, tá 1x0 Atletiac, irmão. Primeiro jogo com o domínio da IAC, né? Nessa altura de 25 minutos, no jogo passado, o jogo já estava encaminhadíssimo para iak, e nesse jogo aqui, o cenário é completamente outro, ao o Alcateia tá reagindo na partida, tá online e quer levar isso aqui para um terceiro game, velho. Valeu, não tinha visto que isso, mano. Tá em casa, tamo junto. Os caras tentam fazer um 3-1-3 agora, que é interessante. É o que tem que ser feito, na verdade. Alguma torres eles vão conseguir levar. Por exemplo, o bot ali está bem no pente. Só que tem que meter o ward em todos os lugares ali da, da, da jungle. Tem uma ward bem colocadinha né? ali perto da T2 do, do, do bot. Van VanTrek está pressionando na rota inferior. Na briga ali contra o Nelson, puxando essa rota de minions. Eles querem essa T2 do bot. Nelson acaba recuando, porque tava chegando o Ernesto ali por dentro da selva. Pra tentar encaixar um gank pra cima desse Victor. Ele já vai pra dentro da base. Vamos ver. Vários pings rolando aqui na rota do meio. Com o buff do Barão. tão empurrando essa rota, bufando os minions. Punindo um pouco a T3 ali, a torre do inibidor do mid. Veremos. As próximas lutas podem ser muito decisivas, velho. Pode encaminhar e fechar o jogo aí a que ou pode empatar tudo ao cateia. O Nisq já vai levando um pick-off, tá levando bastante dano, já abriu o ultimate, tá com o Dominus na cabeça, mas vai ser eliminado. O kill nas mãos do Nelson é killing spree pro Victor. Agora abre o ultimate, o pé de pano, tá vindo atrás da Cadela Barata, tá com muita velocidade de movimento. Olha a velocidade que chega o Hashira, cortando o giro, menino. Cadela Barata já abre o ultimate, levanta três jogadores, estão tentando meter o pé, mas é flash ult do Nelson. Olha o estando, Van Vandrek segura todo mundo, mas é enfurecido, Victor do Nelson. Conseguem cobrar mais duas eliminações, ao Alcateia tá online, quer levar o jogo 3, Fabrício. É, a Iaki mandou bem até no 3-1-3 o Renekton conseguiu enrolar bastante. Infelizmente, a galera que tava levando no bote era uma Syndra e uma Morgana, então os caras demoraram muito para levar essa, Pô, três essa três tática. Pô, essa tática é fim. nova, né? Os caras estão com sete pessoas jogando? Fazendo 3-1-3? Ai, caramba. O cara Gil o um gasto o salto foguete, <laughs> vem para cima do Arturus, leva muito dano e tem que gastar o flash para meter o pé, velho. Nossa, tentou o engage rápido o caranguejo feão, meteu o Caleque, pulou pra cima, mas tinha companhia ali. O Arturos quase foi eliminado. O dragão agora tá sendo feito. É confirmado pela IAK, mas vai ter que bater em retirada. Da Neto já chegando no combo. O caranguejo feão consegue o salto foguete pra meter o pé dali. E é dragão confirmado pra IAK. É um 3-1, um, né? Não tem 7. Não, não tem 3-1-3. Três, 4-3-3. Um, três. É... <laughs> três, três. Isso. Triângulo mágico. Com um falso 9. Nossa. Opa, Vantrek consegue agora. está em dois jogadores. O foco é o Arturus. Tá levando bastante dano. É levantado pelo Juiz, mas chegou o Victor. Olha o dano que traz o Nelson. Consegue eliminar a Morgana. Ele tá implacável. O foco é a cadela barata. Vantrek também teve que gastar a sampoleta de Zônia. Mas é eliminado. É double kill. Cai também a cadela barata. É triple kill do Nelson. O foco agora vai ser essa torre do mid. Acaba caindo. É a primeira torre aí da, da Alcateia. O Nelson tá forte demais. 9/5 pra ele. Cai a primeira torre nesse momento. 7 a 1 em torres em vantagem pra Yak. O Nisq vem. Limpa a rota de Minions. E é isso. Rapaz do céu. Que tá jogando o Nelson, hein? É, o Nelson recuperou, velho. O Nelson recuperou. O Nelson de 2/4 foi pra 9/5. Tava duro na vida do Nelson, só que ele conseguiu recuperar. Os caras começam a levar a torre. Cara. A a, a se vir tem 009, mano. A mina não morreu e só farmou, cara. E ela conseguiu pegar essas farms aí, lógico, ela farmou bem, mas muito foi por causa das, das lanes sempre avançadas. Então, cara. Cara, o jogo tá muito aberto, velho. Tipo, muito aberto Muito mesmo, aberto mesmo. Próximo barão nasce ali em 5 segundos. Já tá pegando a pressão de mapa e a visão aqui. A galera da Athletico. Vamos ver. Já tá sendo feito, hein? Utilizado agora o, o trinket. A galera da Alcateia descobriu o que, que o, os planos ali do IAC Federal da Bahia que já meteu o pé. Não, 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 não vai rolar barão agora não, velho, porque a Alcateia tava pronta para fazer a contestação. O Nis que tá puxando a rota, mas vai ter que meter o pé, porque tava chegando dois jogadores ali juntamente com o Nelson. Era o Nelson, o Adalto e também o Arturus para fazer essa essa aqui ah, em cima dele. Ele teve que recuar. Uma... Agora o Hashira e quem vai para cima. Que é isso aqui o um Natrisan, hein? Tá chegando rápido demais. Vamos ver se ele vai tentar a eliminação. O cara que a gente conseguiu recuar com seu salto foguete. E ficou sossegado. Não foi eliminado aí. A, a ela? Já Trissana. tava na contenção ali também. Tá em casa, então, tá em casa. Tem uma Cindra na side? Sim, senhor. A Saindra do Vantrek tem teleporte, né? Por isso que ele tá empurrando, fazendo split, empurrou. E eles conseguiram levar aquela torre do inibidor do, da rota inferior, né? O inib tá aberto lá. O barão é o foco das duas equipes. Foi iniciado pela iac mais uma vez. Galera do Iak tá fazendo esse barão. Já desceu dos 10 mil de vida. Mas vai ser cancelado mais uma vez porque o Arthur estava por aqui. Meu cara, Deus do céu, o jogo é laica, velho. Mano, o que, que é isso, cara? Para de ficar tentando entrar nesse baron e fazendo, mano. Tinha até visão dos caras lá, velho. A Yak tá, tá desandando aí, velho. A Yak tá entrando em desespero, tá tentando fazer esse baron aí. Ele para e faz de novo. Tem que fazer a limpeza de visão antes de startar esse baron aí. Os caras tão muito ligeiros, velho. A Syndra tá ali tentando puxar a side. Se eu fosse ela, eu juntava ali, tentava um gauge em cima de alguém. Aproveitando essa cadela barata aí. Vamos ver, velho. É isso, nesse momento a vantagem de eliminações está para Alcateia. 15 para eles, 14 para Atlético. E aí, é iniciado o Barão isso? mais uma vez. Mas é cancelado mais uma vez. <laughs> Meu Deus do céu, os caras querem porque querem esse Barão, velho. Que... Vocês estão com problema com o Barão, hein, mano. Sério mesmo, vai lá, troca umas ideias com ele e cai fora. Vai lá, troca umas ideias e cai fora. Mano, que que é isso? Round 4. Mano. Três iniciativas de baron em menos de dois minutos, mas tudo bem. <laughs> Bota casaco, tira casaco, é tipo isso, velho. É, velho. Quer Caramba. ou não quer, não sabemos ainda. Mas o Rasheiro Neva oh, agora... tá chegando, vamos ver. Vai nascer o dragão, hein. Dragão em 25 segundos, pode ser a alma do dragão da montanha. Pra Iac ou pode empatar tudo em dragões aí, o time da Alcateia. Veremos. Cadela barata vem com a âncora. Segura o Arturus, Ele tá levando bastante dano. Já levou a ligação das trevas. É deletado, Arturus. Kill agora por Ernesto. Não podia ter tomado esse pick-off, o Falta 5 segundos para nascer o dragão. Que pode ser a alma pro time inimigo. Ele leva um pick -off, E a pressão agora é da Iac que já vai iniciar esse objetivo. Adalto Neto e o estão por aqui. Também o pé de pano. O, ob o objetivo tá sendo feito. O foco é o caranguejo de feão. Chegou o Adalto Neto. Mas vai ser feito. Vamos ver quem vai ficar. É a alma do dragão na montanha. Para atletear, que Adalto Neto tá no meio de cinco jogadores. Já toma a ligação das trevas do Ernesto. Tá levando muito dano. É eliminado mais uma kill nas mãos do Ernesto. Já abre a ultimate. Mas olha, flash do Nisk, flash que Flash é também da cadela barata. Seguram e é neutralizado o Nelson. Chegou agora o Caim para tentar comprar o caranguejo de feão. Já utilizou o ultimate. Caiu pro outro lado, mas consegue o abate. Gastou agora seu cronômetro. Vamos ver, é deletado o da Neva, aqui é nas mãos do Vantrek. O jogo é Laika, é Laika, mas quem sai melhor nessa luta é o Iak, velho. Garantiram os abates, passaram a frente aí em kills. Foi três para um lado, dois para outro. Vantagem de uma eliminação na luta para a Garantiram a alma do dragão na montanha e vem em direção à base do time da Cai a primeira torre aí do, do inibidor do mid. O foco agora é inibidor. Eles colocam os super minions na rota do meio. Falei primeira torre, mas já tinha caído a to uma, uma torre da base, perdão. Abriram aí o inibidor do meio. Tem muita pressão agora o que Lutou melhor, garantiu os objetivos e venceu a luta. Yak, sério mesmo, velho. Vou dar um cacete em vocês, velho. Não, papo, não, papo reto. Papo reto. Ó, vocês tentaram quatro vezes, mas quatro vezes matar esse Baron. Vocês fizeram o dragão e pegaram duas kills. O Renekton flashou e foi atrás do Victor, cara. Em vez de garantir o Baron, a hora que era pra garantir, velho. Vocês deram dois neutralizados pra equipe da, da. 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 Alcateia, cara. Mano, agora era a hora de fazer o Baron, velho. A Civir conseguiu. Opa! Opa, cadela barata tá vindo pra cima do pé de pano, usou o cleanse, usou purificar, mas muito errado, pé de pano, caranguejo feão. chegou com o salto foguete e garantiu a eliminação pra cima do pé de pano, velho. Ô Balsa, confirmou, mano. Eu sou a zica do mercado, meu, Deus. eu ia falar que a Sivir tava fazendo um trabalho impecável e sorte uma <laughs> dessa, mano. É, o purificar acabou não conectando aí, velho. Cadela Barata? Eu eu vai bater o Cleanse, vamos ver. A Dalto Neto tá incomodando, vamos ver Cadela Barata. Aí, ó, bateu o Pintoro, entrou pra dentro do pit. Tá sendo feito o Barão e roubou o Barão. gira da Neva. Já é eliminado agora o Arturus. Teve o roubo do Barão por parte da Alcateia, mas o Nisq tá puxando a rota inferior e tá derrubando esse inibidor. O Nisq não veio pra luta, não gastou seu teleporte, ficou dentro da base e vai levar o inibidor. Vamos ver. É empurrado agora pela Daltonet. Chegou também o Rashira da Neva. Nisq tá levando muito dano. Já abriu o Dominus. Vem para cima do Nelson. Tá no meio de três jogadores. Vem Ancora agora da cadela barata. Consegue o um enraizado, mas também tá no meio de muitos jogadores. Tá tomando muito dano. E é eliminado. É double kill pro pé de pano. Que continua. Tá batendo no Ernesto. Vamos ver. Passa o bumerangue. Tristana vem para cima com o um salto foguete, mas acaba não conectando. Chegou agora o Rashira da Neva, hein? O Rashira chegou pra luta, vamos ver. Rapaz do céu, roubou o, dra... o Barão Nashor aí. O Hashira é barão, o confirmado confirmado pra Alcateia, mas a pressão de mapa é do Iak. Eles vêm pra cima dessa base, querem esse inibidor da rota inferior. Querem pôr mais Super minions. e tá aí, Super minions também na rota inferior por parte do Iak. O Caim tá metendo o pé, mas tá sendo fechado. Vamos ver. Passa a ligação das trevas do Ernesto, acaba não conectando e é isso. mano, mano. <laughs> A Yak tentou fazer esse Baron seis vezes seguidas. A sétima vez que quando ia entrar o Rashira. o Rashira, que mancada, cara. Sério mesmo, Rashira? Você devia ter deixado pros caras por humildade, cara. O tanto que esses malucos bateram no Baron, velho. O Baron é da família do, da Yak, mano. Sério mesmo. O Baron é da família da Yak. não é possível, cara. Fez seis vezes e perdeu? Exatamente, velho. Exatamente. Ô, Fabrício, só dá, tipo, pausa e volta, porque você tá, tipo, um segundo na frente, assim. Aham. Uhum. Eu percebi depois do roubo. É, então. Dá um pausezinho e volta que já vai ficar certo. Não, já coloquei, já coloquei. Show. Estamos aí, gente, 20 a 19 em eliminações. Uma kill somente de vantagem aí pra galera do IAC. Bantrek, Nisk agora empurrando a rota do topo. Já tem inibidor do mid, já tem inibidor do bot. O foco agora é empurrar esse top. Vai nascer o próximo dragão em um minuto e é dragão ancião, velho. Quem pega esse dragão ancião? Assim? Olha o Rashira chegando agora, acaba não conectando o W, vem para cima do caranguejo feão. Já gastou ultimate, enquanto isso aqui no top. O Nisk veio pra cima do Nelson. O Nelson teve que gastar seu flash, mas tá dando muito dano. Vem e consegue o abate pra cima. Do Nisq, ele é solado. Agora o Hashira volta pra luta, causando bastante dano. Tá batendo em retirada a galera do Iak. Os quatro jogadores vivos eles estão por aqui. Rapaz do céu, o Victor tá forte demais, cara. É a única esperança da, da, da Alcaté é eles pegarem esse ancião agora. O Caim já, já não consegue mais punir do jeito que tava conseguindo punir no, no mid-game ali. Então, assim, o Caim caiu bastante agora no jogo, que não já tá era. mais ninguém, né? É, não consegue daí cair, ainda mais ah, os caras têm a alma já. Então, assim, ó, o Caim vai tentar alguma coisa, mas acho que vai dar zica pra esse Caim se ele continuar aí, velho. Rapaz, 20 a 20, tudo igual em eliminações. O Gold tá mais ou menos 3 mil ali na frente, o time da IAC. 3 mil pra 38 minutos não é nada. O jogo tá muito empatado. A vantagem principal é as torres que tá 8 a 2 em vantagem aí pro, pro Iak. Tem vantagem de mapa com essas torres bem significativa, porém, no Gold, nas eliminações, a, a, tá tudo empatado, velho. Já que tem uma leve vantagem no ouro ainda, e o engage é do, do time da Alcateia. Tá vindo Arturos, o, o foco a Cadela Barata, já toma o combo do Alistar. Caranguejo Feão tá aqui atrás, vem punindo, vem Caetano. Niski veio para cima, já tá com a ultimate aberta. Vem no stun, teve que gastar o purificar o pé de pano. Bate em retirada, mas é Killing Spree agora do pé de pano. Caranguejo veio para cima, consegue o abate em cima do Rachiro da Neva, que tomou a ultimate aí do, da Cydra. Olha o trabalho do Ernesto juntamente com o Vantrek, consegue trazer muito dano. É double kill pra Sydra. Caiu também o Victor. Aqui o é do Caranguejo Feão. Que tá em kill Spree. Vai dar o cooldown do Salto Foguete. Vamos ver. O Pé de Pano vai tentando vazar como pode. Caranguejo Feão continua limpando a rota de Minion. Chegou agora a cadela barata. Vamos ver se vai ter ninguém do Caranguejo Feão. Teve o Boomerang. E vem o Salto Foguete. Vem a bombinha. Alto ataque ultimate do Caranguejo Feão. para garantir o neutralizado. Em cima do Pé de Pano. Já caiu a primeira torre do Nexus. Vamos ver. Vai pro chão agora. A segunda é o foco. O time da IAC pode fechar a partida, cai a segunda torre do Nexus. O Nexus agora é o foco. Já rola os WP. Parabéns, nos vemos no Nacional. Fair play da hora dos dois times e a galera do IAC da Federal da Bahia está na grande final da Conferência Nordeste, Fabrício. Caraca! Caraca, que que jogo vai vem, velho! Meu amigo, cara. Pera aí, deixa eu colocar aqui na tela. Top damage da partida, o Victor. Jogou demais é, então, aí, né? Eu ia falar que o, o MVP ia pra ele, né? Mas não tem como, ele não ganhou. Mas ele conseguiu se manter um jogador sólido aí, um jogador com calma. Cara, essa ficando de novo. E deu zica, cara. Coloca só você, <laughs> já já eu entro. Deu zica? Deu. MVP vai para quem, em sua humilde opinião? <laughs> É, você viu já. <laughs> Gol, pro. <laughs> Não tanco, velho. MVP do Ernesto, MVP Ernesto, MVP Morganinha, pior que, ó. É, o, VanTrek eu acho... jogou, o VanTrek jogou muito bem, tá ligado? O VanTrek é. jogou muito bem, o Caranguejo também. Só que, eu achei que nesse jogo o Game Changer veio por parte do Ernesto, velho. O early game dele ali, encaixando bons ganks e agora no final conseguindo... online. Fazer muito bem aí o seu trabalho, Ernesto e o MVP dessa segunda partida. Tem que, tem que concordar com o chat aí, velho. eu acho que vai pro Ernestinho mesmo, galera. Cada bind absurdo, exatamente, velho. É, olha e... aqui, ó. Forçou os olhos do Victor, exato, mano. A Morgana tá sendo. É, o, o MVP vai ter que ir pro Ernesto mesmo, não tem como. O menino jogou demais. E tá aí, gente. Galera do IAC, da Federal da Bahia, está confirmado, então, finalista da Conferência Nordeste. Peraí que minha câmera tá bamba aqui. Aí. <laughs> confirmado, então, Atleti IAC, Federal da Bahia, confirmado, finalista da Conferência Nordeste, meus parabéns para a Alcateia também, essa última partida, um jogo de 40 minutos, mostraram ser uma equipe muito boa, mostraram que tem sim calibre, que tem e que vão para cima no Nacional, parabéns Alcateia, jogaram demais e parabéns aí pela vaga na grande final da parte da galera do IAC. Os dois parabéns times muito bons. Dele, é. Vemos vocês de novo no nacional pra galera da Alcatéia, eu sempre falo isso que na stream, não é um adeus, é só um até logo. Porque Vocês vão jogar o nacional e vocês mostraram ser um time muito bom. Então, ó, continuem treinando porque vocês têm potencial para chegar no nacional amassando. Parabéns Alcatéia, jogaram demais e parabéns novamente IAC pela vitória e pela classificação. Cara, IAC. Eu não vou falar nada, aquele Baron, velho. Eu não vou falar nada, mas beleza. Jogaram, ganharam, velho. Agora treinar mais para chegar amassando nesse nacional aí, velho. Sério mesmo, vocês, ambas as Atléticas, pessoal do Nordeste, vocês me dão tesão de streamar, <laughs> cara. Com todo respeito, velho. Com todo respeito. Mano, que delicinha, mano. E é caule, e é, e é o camaleão, bração. Pá! Toma, bração do camaleão, velho. Bizarro, velho. Bizarro, velho. Eu amo os, menino, vocês, eu amo vocês, os meninos gente. jogam demais. Parabéns aí às duas equipes, velho. E, ó, começamos com 2 a 0 Primeiro jogo tranquilo. Segundo jogo pegadíssimo. E é isso Nossa. que a gente gosta, velho. É, é isso que a gente gosta, cara. Então, ó. Meus parabéns às duas equipes, certo? Vocês são zica, parabéns às torcidas também, gente Desde que eu abri a stream, tava com a tela no começo em breve Vocês já estavam aí no chat, barulhando, torcendo A gente gosta demais disso, dá até um ânimo a mais pra narração Ver que o chat tá ali fervendo, a galera torcendo E torcida lá, torcida aqui É muito gostoso esse, esse clima de, de jogos aí, velho, no chat da live Então, ó, parabéns às duas torcidas também Vocês são muito fera, velho Mostrar os confrontos aqui na tela, gente porque acabamos o primeiro confronto do dia. Atletiá que vence Alcatéia aí por 2 a 0 está na final. O próximo jogo é às 17h, 1mD3, na semifinal da Conferência Norte. E a Conferência Norte vale vaga no Nacional, hein? Vale vaga no Nacional. É blackout contra a Alavanca. No, na conferência norte classificam ao nacional os dois finalistas então ali ó blackout alavanca quem vencer além de estar tá na finalíssima aí da sua conferência tá classificado também para nacional então ó Sim. jogo brabo, hein jogo bravíssimo velho nos vemos lá então gente inclusive galera da da IAC, ou galera da alcateia colhem aí velho e Fabrício caiu em casa, tá bom? E é isso, velho. Agora a gente vai de intervalinho. Vamos tomar uma aguinha bem gostosa aqui. Vamos e, tomar Deus uma, Deus. uma aguinha. Deixa eu, ah, eu hein, só tô hein. abrindo rapidinho aqui pra ver se a outra semi já acabou também. Playoffs, tá. Conferência Nordeste, Brackets. Não, Manguezal e Federal tá um a um, hein? Hum. manguezal e Federal lá na outra semifinal está um a um forçar um terceiro game lá. Vamos ver quem vai ser. O time que vai enfrentar os Camaleões Furiosos do IAC da Bahia aí nessa finalismo. Se vai ser o Manguesal ou se vai ser a Atlética Federal e Esportes, velho. Do... Tá 1x1, um um, velho. Federal que ganhou de 2x0 da Atlética Douro e a Manguesal ganhou de 2x1 um da Carcalol. Então, ó, já teve um 2x1 um do Manguesal. Vamos ver se vai meter outro 2x1 um, ou se vai ser a Federal que vai vencer essa, essa terceira partida. Lá no, no outro lado virou MD1, velho. Falou galera, abraços, tchau gente, viu? Pedi para vocês, antes de vocês saírem, velho. Sigam a gente na Twitch, a gente é tão legal, faz live de segunda a sexta. Muito humor, piadas, muito atrapalhada, gente. Sigam os casters aí, a gente faz um trabalho legal, eu juro. A gente é bacana. Siga a gente aí, velho. Se vocês gostaram da narração, se vocês gostaram do, do meu trabalho, do trabalho do Fabrício aí, gente, puderem retribuir com um followzinho lá na Twitch, ajuda muito, de verdade, velho. Então é isso, voltamos às 17 horas com Conferência Norte valendo vaga no Nacional. Blackout contra a alavanca. Espero todos vocês aqui, hein? Até lá, gente. Um beijo. Até. Beijos, gente. Abraços, velho. Até.